venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Alô, você que se liga no futebol, bem-vindo ao Esporte Mais TV, bem-vindo ao Facebook da Rádio Unitins FM. A partir de agora, estádio Jorge Filho, em Angico, interior do Tocantins. A bola vai rolar aqui a partir de 3:30 para Bela Vista e Capital. É o jogo que nós vamos acompanhar, que nós vamos transmitir aqui, valendo uma vaga para a final da competição e valendo também vagas, né, claro, para as competições nacionais na temporada do ano que vem, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro da Série D e também na Copa Verde. São as competições que a equipe que passar aqui hoje, quem vencer o jogo, estará nas competições nacionais no ano que vem, terá, portanto, calendário, né, para o ano de 2024. Em caso de empate no tempo normal, decisão por pênaltis, já que a primeira partida terminou empatada em 1-1, jogo disputado no estádio Nilton Santos no fim de semana, no último sábado. Hoje aqui o duelo que vai definir o jogo que vai classificar um para a final do Campeonato Tocantinense de 2023. A equipe do Bela Vista, de 8 jogos, com 3 vitórias, com 4 empates. Uma derrota, 10 gols marcados, 5 gols sofridos, tem 5 gols de saldo, marcou 13 pontos até agora na competição.
Do outro lado, o time do Capital, com 8 jogos, com 2 vitórias, com 5 empates, 1 derrota, 10 gols marcados, 6 gols sofridos, 4 gols de saldo. O Capital, que fez 11 pontos no total na disputa do campeonato estadual, incluindo a primeira fase e também a fase de semifinal, já que tivemos a primeira partida, primeiro jogo já foi realizado, o primeiro jogo já foi disputado, portanto, no último sábado, no estádio Nilton Santos, na Capital. Lembrando que, do lado do Capital, o principal artilheiro é o Tony Love, com 4 gols. Ele divide a liderança da artilharia no campeonato com o Everson. O Everson Bilal, da equipe do Tocantinópolis, 4 gols marcados cada um. O Capital, que teve ainda Elenilson, Juninho e Cariri, cada um marcou 1 gol na competição. O time do Bela Vista, que tem o lateral esquerdo Douglas como principal artilheiro, com 2 gols. Otávio, Jorge, Léo Alemão, Vinícius, Luiz Eduardo marcaram 1 gol cada um. O time do Bela Vista, que ainda não perdeu em casa, o time disputou 2 jogos com 2 vitórias, 2-0 no União e 1-0 na equipe do Interporto. O Bela Vista, portanto, invicto, jogando aqui no estádio Jorge Filho. Em 3 jogos foram 3 vitórias, contando, né, o WO do jogo que seria com Palmas. 3 gols marcados, o que dá uma média de 1 gol por partida. Time do Bela Vista, a defesa, né, do Bela Vista ainda não foi vazada, jogando aqui na cidade de Angico. Enquanto o time do Capital, jogando fora de casa, empate em 1-1 com a União na primeira rodada. Depois 2-0 no Tocantins, 1-0 com o Gurupi. Foram 3 jogos com 2 empates, 1 vitória, 4 gols marcados, 2 gols sofridos. Essa campanha da equipe do Capital, jogando fora de casa. O Capital invicto, jogando fora de casa, ainda não perdeu. E o time do Bela Vista ainda não perdeu, jogando aqui em Angico. E também não tomou nenhum gol na competição. A bola vai rolar aqui a partir das 3:30, o jogo um pouco mais cedo. Pode haver disputa de pênaltis, não temos iluminação aqui no estádio Jorge Filho. Por isso a partida começando 3:30 e a definição de um classificado. Como eu falei, quem vencer no tempo normal leva a vaga. Em caso de empate nos 90 minutos, a disputa vai para as penalidades, para que possamos conhecer então o classificado, né? Um classificado para a temporada do ano que vem nas competições nacionais e para a final do campeonato deste ano. É o seguinte, vamos fazer mais um intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos, já tem a participação de toda a nossa equipe, lembrando que estamos aqui com as reportagens do Ademar Costa, os comentários também do Ademar Costa, as imagens do Edmar Rodrigues e do Deusimar Bispo, e na direção de imagens, o Orlando Tavares. Vamos ao intervalo, nós voltamos daqui a pouquinho. Campeonato Estadual 2023 é no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis.
Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Ok, voltamos aqui do estádio Jorge Filho, em Angico. As duas equipes no trabalho de aquecimento aqui no estádio Jorge Filho. Bola rola 3:30, o jogo é 3:30 para você que está conosco no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV. Galera que está conosco também através do Facebook da Rádio Unitins FM. Muito obrigado a toda a galera aí que está na audiência, você que está chegando agora na nossa transmissão também. Vamos a um destaque da equipe do Bela Vista, o time da casa, outro do Capital Futebol Clube. Repórter, comentarista hoje aqui na cidade de Angico, Ademar Costa. Alô, Ademar, boa tarde. Boa tarde, Gilmar. Boa tarde, amigos que estão curtindo mais uma vez a nossa transmissão aqui pelo canal do YouTube Esporte Mais TV, Facebook da Unitins e TV Assembleia. Bom, a equipe do Bela Vista, que vem do empate lá na capital em 1-1 com a equipe do Capital, mesmo jogando com 10 jogadores na metade do primeiro tempo e toda a etapa complementar, vem hoje com o seu técnico Tinho Damasceno com 4 modificações, principalmente 3 alterações no meu campo para tentar vencer o jogo durante os 90 minutos e evitar a cobrança de penalidade máxima. Já o time do Capital vem com uma modificação, saindo o atacante Bala, entrando o armador Elenilson para tentar equilibrar as ações e quem sabe conseguir uma vitória e a classificação esta tarde aqui em Angico, Gilmar Santos. Tá aí, portanto, o destaque aí com relação às escalações que vamos trazer daqui a pouquinho. O time do Capital modificado, Bela Vista também, são as estratégias aí do Tinho Damasceno, do lado do Bela Vista e do Fabrício Carvalho, né, pelo time do Capital para tentar ganhar o jogo. Aqui um deles, ao final dos 90 minutos, vai sair vencedor ou não. Se der empate no tempo normal, disputa de pênaltis para conhecermos aqui o classificado. A equipe que vai enfrentar Tocantinópolis ou Tocantins, que fazem o outro jogo amanhã, 3:30, na cidade de Tocantinópolis, no estádio Ribeirão. Lembrando que o primeiro jogo, Tocantinópolis fez um placar bem elástico, né? 4-0, jogando em Miracema. Tem, portanto, a vantagem do empate. Aí o destaque da equipe de arbitragem, também no trabalho de aquecimento aqui no estádio Jorge Filho. Galera também vai chegando. Veja aí já a presença também do torcedor aqui de Angico, de Cachoeirinha, de Ananás e de toda a região norte e bico aqui do estado do Tocantins. Galera que veio, né, que vai chegando para acompanhar, para ver daqui a pouquinho de perto o duelo que vai definir um finalista do campeonato estadual na temporada 23 e vai definir também o representante, um dos representantes do estado nas competições nacionais na temporada do ano que vem. Fazer mais um intervalo então, daqui a pouquinho nós voltamos e aí voltamos também já com imagens para a TV Assembleia. Aqui direto de Angico, no Campeonato Estadual, nessa semifinal. Campeonato Estadual 2023 é no Esporte Mais TV. We'll be right back.
venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente, Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo. Alto padrão de qualidade, mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Você ligado no futebol, a partir de agora também pela TV Assembleia, seja bem-vindo à nossa transmissão. Estádio Jorge Filho, cidade de Angico, interior do Tocantins. Galera que já está conosco desde as 3 da tarde, né? Através do Facebook da Rádio Unitins FM, galera que está conosco também no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV. A partir de agora também pela TV Assembleia, em Palmas, em todo o estado do Tocantins. Muito obrigado a todos pela audiência. Vamos juntos, vamos com o futebol, campeonato estadual, fase de semifinal, jogo de volta. Cidade de Angico, estádio Jorge Filho. Aqui a bola vai rolar daqui a pouco para Bela Vista e capital. É o jogo de volta, a partida que vai definir um dos finalistas daqui por volta de 5:30, né, da tarde, 6 da noite. Já teremos aqui o primeiro classificado, o primeiro finalista do campeonato de 2023 e o primeiro representante
do Tocantins nas competições nacionais na temporada de 2024. Então vamos escalar os dois times, vamos para as escalações de Bela Vista e também da equipe do Capital, bem como a equipe de arbitragem aqui na cidade de Angico. O time da casa, o Bela Vista Futebol Clube, segundo ano de campeonato da primeira divisão. O ano passado foi o quinto colocado, este ano já está nas semifinais. Tem Paulo Henrique, o goleiro número 1, 2 para André Cunha, o lateral pela direita, 3 George, o zagueiro central, 34 Rafael Augusto, retornando ao time, meia dúzia Douglas Dias. No meio campo, 19 para Maelson, é outro que retorna ao time, Vitor Souza, mantido como titular, agora de volante, vai com a 21, 25 para Luiz Eduardo, 10 para Samuel. No ataque, Diogo tem a 26, 20 para Arnaldo. Esse é o time escolhido pelo técnico Tinho Damasceno para começar o jogo, para essa decisão de vaga para a final do Campeonato Estadual. Primeiro jogo, lembrando, foi 1-1, partida disputada no estádio Nilton Santos, na capital. E como vem o Capital Futebol Clube? Como vem o time treinado pelo Fabrício Carvalho? Uma mudança na equipe, como já informou o Ademar Costa. Careca é o goleiro número 1, 2 para Luiz Felipe, é o lateral pela direita. Miolo de zaga tem o Washington número 3, 4 Kennerson. Lateral esquerdo é o Anderson Bombado, meia dúzia. No meio campo, 5 para Isaac Alves, 8 Rian, são os dois volantes, 7 Juninho, 10 Cariri. Elenilson tem a número 11, aparece, portanto, no lugar do Marquinho Bala. 9, o artilheiro do campeonato, junto com o Everson Bilal, do Tocantinópolis. Tony Love tem a camisa 9. Fabrício Carvalho é o técnico da equipe do Capital para essa partida de hoje aqui no estádio Jorge Filho. Time de arbitragem também já escalado pela comissão de arbitragem, pelo técnico, né, Adriano de Carvalho. Vai com o Laelton Martins, é o árbitro principal. Ele tem como assistentes, o primeiro assistente, o Elvis Presley, é o cara que vai trabalhar aqui do lado dos bancos e reservas. Anísio Gomes é o segundo assistente e o Sérgio Sena, o quarto árbitro, então, para a partida que vai definir um dos finalistas do campeonato de 2023. Essa, portanto, a escalação do Capital, a escalação do Bela Vista e o time de arbitragem também. Com as imagens do Deusimar Bispo e do Edmar Rodrigues, na direção de imagens do Orlando Tavares, reportagens e comentários do Ademar Costa. Aliás, pegar a opinião do Ademar sobre essa partida decisiva que vale vaga na final do campeonato e nas competições nacionais do ano que vem. Que podemos esperar, Ademar Costa, de Bela Vista e de Capital, que empataram duas partidas no campeonato. Uma na primeira fase, 1-1. Outra na semifinal do último sábado, jogo de ida, também 1-1. Ambos no Nilton Santos. Agora o jogo aqui na cidade de Angico, Ademar. Pois é, Gilmar, nosso abraço a todos aqueles que estão curtindo a partir de agora a TV Assembleia. Eu gostaria, antes de falar um pouco sobre o jogo, falar realmente da nossa recepção aqui na cidade de Angico. É a primeira vez que a gente aqui comparece. Nós sabemos das dificuldades de todo mundo com relação à cabine, que não existe, e outras coisas mais, mas que a prestação, quer dizer, a atenção que o pessoal daqui deu à nossa equipe foi extraordinária. Só temos que agradecer, inclusive o jogador e secretário de esporte, o Samuel, aqui de Bela Vista, ao Arthur, que é o seu imediato, fez tudo aquilo que a gente precisava para improvisar uma cabine de transmissão, né? E tudo que a gente precisava, aliás, sobrou. Pedimos até um caminhão para usar aqui, não foi necessário, mas estava aqui, está aqui o caminhão, caso fosse preciso. Então, um pessoal espetacular, realmente, maravilha. Muito obrigado a todos aqui de Angico. Muito obrigado ao pessoal de Cachoeirinha também, o Sandrimar, pelo apoio que tem dado à nossa equipe, à nossa transmissão. Olha, e como é gostoso você vir ao interior, né? É um clima totalmente diferente, o pessoal te abraçando. Nossa, espetacular. E tomara que realmente as equipes do interior continuem crescendo para a gente vir mais vezes em outras cidades, porque a gente se sente realmente o rei da cocada uma hora dessa. Bom, mas então vamos às duas equipes. A equipe do Bela Vista, que vem do empate jogando na capital, um empate de 1-1 contra a equipe do Capital no jogo de ida, e jogou com apenas 10 jogadores, mais da metade do primeiro tempo e toda a etapa complementar. E realmente conseguiu segurar o empate e trouxe aqui para os seus domínios o direito de decidir essa vaga para a final do Campeonato Tocantinense. O seu treinador, o Tinho Damasceno, está fazendo 4 alterações na equipe. Uma porque está contundido, usa 4 zagueiros, saiu de lá contundido, né? E por isso não vai atuar e o Rafael Augusto ocupa o seu lugar. E ele fez 3 alterações no meio campo,
alterações assim para modificar realmente o time e tentar consolidar a sua classificação para a final do Tocantinense, para garantir uma vaga na Copa do Brasil, uma vaga na Copa Verde e uma vaga também no Brasileiro Série D. Então, o time do Bela Vista, jogando em casa, a expectativa é muito grande de sair classificada já no tempo normal. Se houver um empate, vamos para as penalidades máximas, por isso é que o jogo está começando mais cedo, começando às 15h30 e não às 16h. Mas o perigo maior é do já ganhou. Isso não está na cabeça dos jogadores, que o Bela Vista já ganhou, mas na cabeça do torcedor, senão nós já somos finalistas, vamos decidir com o Tocantinópolis, coisa e tal. Mas os jogadores, eu senti que estão bem preparados pelo Tinho Damasceno e eles não vêm de sapato alto. É esperar a bola rolar para ver o que o Bela Vista pode fazer. Com relação ao Capital, o Capital veio, pousou em Araguaína, está tendo problema de trânsito, porque tem um trecho interditado para chegar até a cidade de Angico. Aí a equipe do Capital teve que dar a volta e quando deu a volta tinha também uma carreta no meio da estrada atrapalhando o trânsito porque havia tombado. E olha, cheia, né, de bebida. E aí aparecia aquele pessoal que gosta de uma aguinha diferente, sempre para tentar levar uma garrafa ou quem sabe uma caixa. Mas deu tudo certo, o Capital chegou a tempo, está pronto, vem ao gramado daqui a pouco, vem com uma alteração, time um pouco mais fechado, vem com o Elenilson no lugar do Marquinhos Bala. Marquinhos Bala é mais atacante, começou jogando na última partida, mas agora vai para o banco de reservas, e o Elenilson, que entrou durante o jogo, então aparece como titular. Isso prova que o Fabrício Carvalho está realmente preocupado um pouco mais na marcação e tentar marcar primeiro, para depois tentar sair para o ataque e tentar garantir a sua classificação no tempo normal, ou quem sabe empatando e levando a decisão para os pênaltis. Temos certeza de que teremos uma grande partida. O gramado está realmente muito bonito, muito bem trabalhado. Mais uma vez, parabéns pelo belíssimo estádio. Claro que faltam algumas coisas, tem uma arquibancada, não tem cabine, mas que o poder público, o próprio prefeito, está trabalhando nesse sentido para realmente se fazer uma grande praça de esporte. Com relação à arbitragem, o Laelton Martins, que é vereador aqui na cidade de Angico, vai ser o árbitro principal da partida. Os seus assistentes, o Elvis Presley e o Anísio Gomes. Durante a semana, a equipe do Capital acabou questionando um pouco com relação à arbitragem, porque o Laelton é vereador aqui em Angico. Mas ele não é de Cachoeirinha, de onde é o Bela Vista. Tudo bem, Bela Vista está mandando os jogos aqui. E hoje ele está entre os 4 melhores árbitros, ou 6 melhores árbitros do quadro tocantinense. Então, não tem nada a ver. E outra coisa, o profissional, ele quer mostrar serviço para subir na sua condição de profissional. E por isso não vai fazer besteira. Se por acaso errar, coincidência de erro que posso eu errar, você, ele ou qualquer um. Então, nós acreditamos nessa arbitragem. É bem verdade que no fundo, se o Adriano Carvalho tivesse feito uma troca, trouxesse o árbitro que vai apitar amanhã, lá em Tocantinópolis, para apitar aqui, e o daqui, o de hoje apitar lá, também estaria de bom tamanho. Mas eu acredito na arbitragem, acho que a arbitragem realmente vai fazer um bom trabalho e nós teremos, com certeza, um grande espetáculo. O público está comparecendo. Se não fosse o problema de trânsito com relação às outras cidades, alguns trechos interditados e outras coisas mais, com certeza teríamos um público bem maior do que está comparecendo no momento aqui no Angico. Agora, é esperar para ver o que vai acontecer. A arbitragem já está no gramado, as duas equipes também chegando e daqui a pouco a gente começa então as entrevistas com o pessoal que vai participar do jogo, Gilmar Santos. Muito bem, Capital em campo com as suas camisas brancas, calções brancos, meiões vermelhos. A equipe do Bela Vista ainda não pintou no gramado aqui do Jorge Filho e já então vem o time do Bela Vista, o time de arbitragem também já por aqui. E aí vamos ter então o começo da partida aqui na cidade de Angico. Lembrando aqui também que a galera está participando conosco aqui através do nosso chat no YouTube, né? E mandar um abraço também para o nosso amigo o Diogo Cunha, lá em Lagoa da Confusão, está acompanhando aqui a nossa transmissão, os nossos amigos Louro Barbosa e também os Ulias em Tocantinópolis, o Franklin, toda a rapaziada está conosco aqui na transmissão.
e dá uma passada aqui no nosso chat também, ó. O Deco Maciel está participando, Roberta Pereira, a Francisca Assis, a Vânia Morosini está conosco aqui também. O Danilo Rodrigues, quem mais aqui? Está participando com a gente a Tainária. Quem mais? O Thiago Oliveira também, um abraço para o Thiago. O Antônio Carlos Cardoso, né, também está na nossa transmissão, está conosco aqui ligado, acompanhando, torcendo pelo nosso futebol. Ademar. Bom, aqui está o Fabrício Carvalho jogando na casa do adversário, dormiu em Araguaína, teve que fazer um trajeto aí meio interditado. Essa logística aí atrapalha um pouco o rendimento da equipe, não tem nada a ver, Fabrício? Boa tarde. Bom, boa tarde, né? Jogo decisivo, jogo importante. Logística foi bem feita, mas infelizmente a ponte caiu e no contorno que a gente fez teve um acidente no caminhão. Mas enfim, acho que todo mundo ajudou, a polícia, os caminhoneiros. E a gente conseguiu chegar aqui a tempo, muito em cima da hora, não deu para fazer tudo que foi planejado para o jogo, mas tranquilo. O importante é que estamos aqui com saúde, com tranquilidade e fazer esse jogo tão difícil. E se Deus quiser, buscar nossa classificação. Você fez uma alteração com relação ao time anterior, trouxe o Elenilson no lugar, um time mais fechado, seria isso? Não, o Elenilson é um, se eu não me engano, é tetracampeão, né? Acho que ele tem estrela. A gente sabe que ele não está 100% fisicamente. O Balinha chegou recentemente, fez um bom jogo também, o primeiro, né? Mas são as opções, acho que todo mundo que está no grupo está apto a ter condições de entrar e desempenhar um bom papel. Ok, boa sorte. Está aí o Fabrício Carvalho, técnico da equipe do Capital, falando aqui para os amigos da TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV e do Facebook Unitins, Gilmar. Quase tudo pronto aqui na cidade de Angico, a equipe de arbitragem ali no centro do campo, fazendo aquele tradicional sorteio. Aí um vai escolher a bola, claro, o outro vai escolher o lado do campo, para que possamos ter então o início da partida, o começo do jogo aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho. Vamos para o jogo daqui a pouquinho entre Bela Vista e Capital e a decisão da vaga para a final da competição. Fala, Ademar. Enquanto o pessoal está fotografando, tirando foto ali, vamos conversar com o Tinho Damasceno. E aí, o que esperar desse jogo, Tinho? Esperar um jogo intenso, né? Eu acho que é a oportunidade dos dois times aí de estar num cenário nacional e eu espero que seja nós, né? Trabalhamos a semana, estamos preparados e buscar o resultado. Você está fazendo quatro alterações no time. É para melhor ou por sem opções? Para melhor, o Rafa e o Maelson estão voltando de lesão. O Angico para a gente ganhar um pouquinho mais ali no poder de criação, né? E o Diogo é o matador. Felicidade, boa sorte. Obrigado. Tá aí o grande Tinho, técnico da equipe do Bela Vista, Gilmar Santos. Vamos então para o começo do jogo, vamos para o início da partida aqui na cidade de Angico. O árbitro, o Laelton Martins, ali naquela última resenha lá com os jogadores, né? O capitão da equipe do Capital é o Rian, camisa 8. O capitão da equipe do Bela Vista também está por ali, então vai fazer aquele tradicional sorteio. O Rian vai consultando lá o goleiro Careca, se ele quer defender o gol do lado esquerdo aqui das nossas cabines aqui na cidade de Angico nesse primeiro tempo, ou se vai ficar do lado direito. Parece que escolheu mesmo ali o lado esquerdo, então vai continuar do lado que está a equipe do Capital, com as camisas brancas, com os calções brancos e os meiões vermelhos. Vamos para o começo do jogo, já o início da partida, a saída é para a equipe do Bela Vista, vai mexer na bola, vai começar o jogo aqui em Angico. Vamos para os primeiros 45 minutos dessa decisão de 180 minutos, lembrando que na primeira partida, nos primeiros 90 minutos, empate em 1-1, e aqui hoje então a definição do classificado, a definição daquela equipe que vai para a final, daquela equipe que vai decidir o campeonato e que vai também para as competições nacionais na temporada do ano que vem. A última resenha lá dos jogadores da equipe do Capital. O time do Bela Vista já está pronto, posicionado portanto aqui do nosso lado direito. Bela Vista que vem com as suas camisas ali prevalecendo a cor preta, com detalhes em laranja, calções laranjas, meiões pretos. O Laelton Martins vai autorizar o início do jogo. Vamos para o primeiro tempo, vamos para o começo de partida então, aqui em Angico. Jogo do Bela Vista com o Capital. Bela Vista, que é da cidade vizinha, aqui da cidade de Cachoeirinha, né? Fica próximo aqui a Angico, manda os jogos aqui no Jorge Filho. O árbitro dá uma checada lá, dá uma conferida, vai autorizar então o início da partida. A saída é para o time da casa. Ali no centro do campo está o Diogo, camisa 26, ele vai mexer na bola, vai autorizar o árbitro do jogo
ainda dá uma checada lá, tem um... O Pezão, né, que é o preparador de goleiros lá da equipe do Capital, tá lá dando uma força lá pro Careca, parece que tá trocando lá as luvas. Então vamos ter aqui o começo, o início da partida na cidade de Angico. Agora sim, tá tudo bem lá com as luvas do Careca. O Capital está à nossa esquerda, o Bela Vista à nossa direita. Vai mexer na bola a equipe do Bela Vista. Vamos para o começo do jogo aí, o momento de oração ali do Laelton Martins, o árbitro do jogo, para que dê tudo certo para ele e para quem tem campo, para a equipe de arbitragem dele também. Vamos juntos, vamos para a decisão da vaga, de uma das vagas para a final do Tocantinense 2023. Saída para a equipe do Bela Vista, vai mexer na bola o Diogo, autoriza o árbitro, rola a bola, começa aqui o primeiro tempo. Vamos para o primeiro tempo de partida aqui na cidade de Angico. E aí a bola já vai chegando lá para o goleiro Careca. Na TV Assembleia, vamos juntos acompanhando o futebol, essa reta final de campeonato estadual. Lembrando que depois deste jogo aqui teremos só mais 3 partidas. Amanhã, Tocantinópolis e Tocantins vão jogar em Tocantinópolis, no estádio Ribeirão. E aí vamos ter depois, nos 2 fins de semana seguidos, né, a grande final da competição. Lembrando que Bela Vista, o Capital, quem passar faz o primeiro jogo em casa, se for o Tocantinópolis, né, o outro finalista. Se for o Tocantins, aí a decisão, tanto para o Bela Vista como para a equipe do Capital, quem chegar à final, se for com o Tocantins à final, a decisão será mando ou do Bela Vista aqui em Angico ou do Capital no estádio Nilton Santos. Aí a bola vai para a linha de lado. A posse de bola vai favorecendo o time do Bela Vista, está marcando ali o árbitro. Vai chegando lá para fazer a cobrança o Douglas, lateral esquerdo, jogador forte, né? Avisou que vai jogar para a área. Preferiu a jogada lá do lado esquerdo. Ela vai chegando para o Arnaldo, saiu a bola, marca lá o assistente, aí não está valendo nada disso. O assistente que trabalha do nosso lado oposto aqui, o Anísio Gomes, já havia levantado lá a bandeira, marcado a saída de bola. É posse de bola para o Careca fazer a batida. Passamos de 1 minuto e meio, primeiro tempo 0-0. Com as imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo, direção de imagens do Orlando Tavares, com o Ademar Costa nos comentários e nas reportagens aqui direto de Angico. 0-0 para Bela Vista e Capital. Aí a bola tocada, chega lá do lado esquerdo para o Kennerson. O zagueirão bate na bola. Perna canhota, tenta o lançamento comprido. Vai chegar lá para tirar o Vitor. Aí a bola caiu lá na frente, falta. O assistente está marcando, o árbitro vai confirmar a falta do Kennerson em cima do jogador da equipe do Bela Vista que fica caído lá. O assistente, né, o Anísio, marcou, o árbitro confirma a falta em cima do Arnaldo. É exatamente ele que estava ocupando lá o lado direito do campo. E aí foi empurrado lá pelo Kennerson, o árbitro marca. Então a posse da bola, a falta, favorece o time do Bela Vista. Vai chegando lá para fazer a batida. O Douglas é o cara das bolas paradas, é o artilheiro do time com 2 gols. Um de pênalti, né, no jogo passado, no empate em 1-1 no Nilton Santos. Galera do Bela Vista continua chegando. Pessoal que veio de Cachoeirinha, né, que veio de Ananás, de Nazaré, de Axixá, das cidades vizinhas aqui, de Darcinópolis. Muito obrigado a todos que estão chegando também na nossa transmissão. Aí o Douglas, no detalhe, para fazer a batida. Ele vai para o levantamento, vai jogar lá para a área. Já tem autorização do árbitro. Pé canhoto, jogo bola para a boca do gol. Ninguém desviou, ela fica nas mãos lá do goleiro Careca para defender. Ninguém desviou, a bola bateu fechadinho lá. Aí a zaga chegou tirando. Bela Vista tira mais uma. Bola cai lá no campo de ataque. Tentativa lá do Diogo. Ela vai ficando lá para o Cariri. Cariri para o Kennerson. Kennerson para o Rian. Aí com tranquilidade o Capital vai trabalhando a bola nesse começo de jogo com 3 minutos e meio. O Anderson bombado. Pé canhoto tenta lá na frente, busca a jogada com o Tony Love. Chegou tirando lá de qualquer maneira o jogador da camisa 21, que é exatamente o Vitor. Vitor Souza, né? Chegou nessa reta final de campeonato. É a segunda partida dele apenas. Kennerson. Zagueirão domina. Fica com a bola, faz o passe lá pro bombado. Tenta enfiada de bola, jogou lá na frente. Vai chegar lá para brigar o Tony Love. Falta nele, tá marcando o árbitro. Lado esquerdo do campo. Vamos ver de novo aí, ó. Lançamento lá pro Tony Love. Acabou sendo empurrado. O árbitro para e marca a falta, favorecendo o time do Capital lá pelo lado esquerdo.
Então vai ter a chance de levantar a primeira bola na área a equipe do Capital. Esse comecinho de partida aqui na cidade de Angico, 0-0. Elenilson vai se aproximando lá para fazer a cobrança. Ele está na bola lá para fazer a batida. Estamos vendo lá o Elenilson preparado para a cobrança. Quem está na bola também lá é o Juninho. Juninho bate com a direita e o Elenilson com a perna esquerda. Então vem cruzamento. Capital manda 5 lá para a área, para a entrada da área também ali. 6 jogadores, né? Vem levantamento. Vem bola para a boca do gol. Lançamento feito, subiu o goleiro, largou, voltou. Tira de lá o Paulo Henrique, dá um bico na bola, joga para fora. Soltou de forma estranha lá, quase que o Rian chega na bola. Vamos ver de novo aí, ó, do replay. Ela ia passando dele lá, né? E acabou tirando lá o... Acabou tirando lá o Paulo Henrique, jogando a bola para fora. É posse de bola para o time do Capital aqui pela direita, tá marcando o árbitro. Para a cobrança do lateral. O time do Capital, levantamento feito, a tentativa do toque de cabeça. É tiro de meta, tá marcando lá o Laelton Martins. 5 minutos, Ademar Costa, 5,5 agora, 0-0, Ademar. Pois é, o detalhe é o seguinte, a equipe do Bela Vista começou por jogar em casa, buscando o jogo, já esteve lá na frente por 2 oportunidades e agora, somente agora, o Capital conseguiu chegar, depois da cobrança de falta, depois dessa bola agora levantada lá na área. É um jogo equilibrado por enquanto. As duas equipes estão estudando um pouco o adversário e por isso não estão se arriscando muito, porque o sol também está muito quente, com certeza teremos parada técnica, né? Porque hoje o sol está ajudando. Pode até ser que venha uma chuvinha mais tarde, mas por enquanto o sol está ajudando e muito na prática do futebol. 0 Capital, 0 Bela Vista, Bela Vista Capital 0-0. É, vai chover depois do jogo, viu, Ademar? É. Tomara. Vai trabalhar ali o Rafael Augusto. Tenta lá na frente o Rafael. Buscava a jogada de ataque lá pelo lado direito com o Maelson. A bola vai para a linha de lado com desvio. A posse de bola então é para a equipe do Bela Vista. Está marcando lá o árbitro do jogo. Lá pelo lado direito vai bater o time do Bela Vista. É o arremesso lateral. Já batido. Tentativa lá na frente. Tira de lá a zaga. A bola vai embora. Vai de novo para a linha lateral. A posse continua com o time da casa. Jogando aqui na cidade de Angico. Bela Vista vai mandando aqui os seus jogos, está invicto, né? Ganhou todos os jogos aqui neste atual campeonato estadual. Prepara lá a batida do lateral, o time do Bela Vista. Será que vai jogar na área? Parece que é o que ele vai fazer, né? Vem levantamento, bola tocada lá para a boca do gol, desvio de cabeça, olha o gol, bola vai entrando. O árbitro vai marcando lá o... marcando o toque de mão, marcando a falta, o torcedor vibra. Mas a bola bateu na mão lá, entendeu assim o Laelton Martins. Vamos ver outra vez. Olha só. É, exatamente. Chegou ali o Diogo, né, para tentar o toque para a rede. Acabou batendo lá na mão dele, entendeu assim o Laelton Martins e deu o toque de mão. É quase o torcedor do Bela Vista comemorava pela primeira vez aqui. Lançamento, bola esticada, vai chegando lá para o Paulo Henrique com tranquilidade defender. E é uma jogada, Ademar, que o Capital vai explorando nesse começo, o lançamento lá pro Tony Love, né? Para ele brigar lá com os zagueiros, hein, Ademar? É, o detalhe, ele joga bem enfiado ali, né, no meio. Então, o lançamento para ele brigar com os zagueiros e tentar ganhar. Ficando praticamente só ele, o Tony Love, na frente, o resto do time voltando para procurar dificultar as ações do time do Bela Vista, que teve a grande oportunidade de sair na frente, mas não soube aproveitar. 0 Bela Vista, 0 também, Capital. A falta marcada lá do Washington em cima do Diogo. Diogo tá caído e o Bela Vista vai ter uma boa falta aí para cobrar. E o Douglas pega bem na bola, né? O Douglas Dias, artilheiro do time na competição. Prepara lá o Douglas, toma distância. Vai se aproximando lá também o Diogo. Parece que também é candidato ali para cobrança. É o 25, né? O Luiz Eduardo que tá na bola. O André Cunha também tá por ali. São muitos os candidatos. Toma distância maior lá o Luiz Eduardo. O Douglas vai lá, ajeita de novo. Vamos vendo aí no detalhe. E o torcedor do Bela Vista vai incomodando a vida lá do goleiro careca da equipe do Capital. A galera atrás do gol lá fazendo barulho, tentando desconcentrar o goleirão. Prepara lá a batida o time do Bela Vista. Vem cobrança, vai bater lá o Douglas. Pisou na bola, André Cunha. De novo, Douglas, tentativa do André Cunha. Bateu no adversário. A bola vai saindo, vai para a linha de lado.
nos aproximando dos 10 minutos aqui no primeiro tempo, 0-0. Vamos acompanhando o futebol pela TV Assembleia. Vamos acompanhando também pelo YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV, no Facebook da Rádio Unitins FM. Por enquanto, 0-0. Olha aí o Tony Love. Elenilson. Tenta jogar do Elenilson. Chega dividindo, chega com ele o George. Bate na bola, põe para a linha lateral. Segura aí, Deusimar. É lateral aqui pela direita. Então vai bater aqui o jogador, que é o Luiz Felipe. Luiz Felipe prepara a cobrança. Pro levantamento do jogo lá para entrada da área. Tira de lá de qualquer maneira o zagueiro. Rafael Augusto tirou. E aí o árbitro vai parar o jogo, dar a falta. Deu a falta técnica lá, né? Alguém falou lá, deixa para mim, alguma coisa nesse sentido, né, Demar? É, foi o Arnaldo. O Arnaldo acabou pertinho do árbitro, né? Deve ter usado a palavra, deixa comigo, ou deixa para mim. Aí o árbitro pertinho acabou marcando a falta técnica contra o time da casa, contra o Bela Vista, que vai empatando de 0-0 com o capital. Elenilson e Washington estão na bola, um deles vai bater. O Washington toma distância maior ali, parece que pelo posicionamento dele pode até pegar direto pro gol dali, hein? Dois na barreira. Prepara lá o time do capital, prepara a batida, prepara lá a cobrança. O Washington toma distância maior, o Elenilson bate com a perna canhota, o Elenilson é muito mais para levantar na área. Quem bate, Elenilson ou Washington? Veio o Washington, bateu direto, ela passa lá por todo mundo, vai embora. Passou pelo Juninho, passou pelo zagueiro também, o Kennerson, que entrava lá na área. Vamos ver de novo? Olha, quase deu uma tabela de zagueiro para zagueiro, né? O Kennerson não alcançou. Na batida do Washington, pega bem na bola o camisa 3 do time do capital. Aí a bola está com o time do capital. Vai marcar a falta lá o Laelton Martins. Joga movimentado nesse começo aqui na cidade de Angico. O árbitro vai lá chamar a atenção do Isaac. O 5, né, do time do capital, e também do zagueiro lá, o Rafael Augusto, né? Aí sai jogando lá o Washington. Bola tocada lá pro Kennerson. Pé canhoto, ele tenta o levantamento. Subiu o Tony Love. Raspou de cabeça, ela vai sobrando lá, protegida pelo George, para o Paulo Henrique defender. Aí ele tenta sair jogando. A disputa de bola, tá valendo isso aí. Ela vem pro Douglas. Recolheu aqui pelo lado esquerdo. Pro cruzamento, levantou pra boca do gol. Kennerson! Tira de lá o Kennerson. Na dividida lá com o Diogo. Vamos ver de novo, o torcedor reclama. Olha só, é, parece que chegou desequilibrado lá o Diogo, foi isso que entendeu o árbitro, que ele se jogou. E aí então, o Kennerson botou a bola para fora, cedeu o escanteio pelo lado esquerdo, que vai bater o time do Bela Vista. Aqui pela canhota, tem cobrança de escanteio. O Arnaldo tá solto lá na entrada da área. Vamos acompanhar aí a cobrança do escanteio. Na batida do escanteio, na bola que será levantada lá na área. Prepara lá o time do Bela Vista. Preocupação para o time do capital. O árbitro vai tendo trabalho nesse começo para controlar lá os ânimos, né, dos jogadores. Muita reclamação na disputa de bola lá na área. Vai bater então o time do Bela Vista. Escanteio batido, bola levantada, subiu, tirou Rian. Volta o rebote, tenta sair jogando ali o time do capital. Bola para o Juninho, já perdeu, ficou para o George, dividiu, brigou, a bola espirrou, vai sobrando lá nas mãos do goleiro Careca. É, dividir com o George aí não é negócio não, o cara é forte pra caramba. E aí o George acabou ganhando, mas bateu prensado lá, a bola que acabou sobrando lá para o time do capital, saindo jogando com Tony Love aqui pela direita. Elenilson tenta o giro, falta nele. Falta do Rafael Augusto no Elenilson, tá marcando lá o árbitro. Dois jogadores que entraram no jogo de hoje, não atuaram. O Elenilson entrou, né, no jogo, no segundo tempo lá no Nilton Santos, mas o Rafael Augusto estava lesionado e não atuou na primeira partida. Vai bater aqui o Cariri, tá na bola. O Elenilson também chega, o Washington há pouco bateu uma falta, agora dessa vez o Elenilson falou, vai pra área que eu vou jogar essa bola lá. Então ele vai pra área, o Kennerson também vai pra lá. É uma bola perigosa aí do time do capital, uma bola, uma jogada, né, que o capital explora bastante. Essa batida de falta no levantamento lá para a área. Prepara ali o Elenilson, vai vendo ele aí no detalhe, só dois na barreira. Elenilson para cobrança, levantou bola lá na segunda trave, tentativa do desvio, tira a zaga.
Bola vai sobrando ali no Samuel. Ele toca de cabeça. Chegou, brigou, falta, vai marcar o árbitro. Falta, vai marcar o árbitro. Fica caído ali o Luiz Felipe. O Elenilson pede um cartão lá para o jogador da equipe do Bela Vista. É, o pessoal reivindicou o cartão e ele veio, né? Exatamente lá para o jogador da equipe do Bela Vista pela falta cometida. Agora ele vai lá pedir desculpas. É o André Cunha, o lateral direito da camisa 2. Merecido cartão, Ademar Costa. É, ele acabou levantando muito o pé, né? Ele poderia ter entrado de corpo ao invés de entrar com o pé, atingindo assim, portanto, o adversário. O árbitro pertinho do lance acabou lhe premiando com o primeiro cartão amarelo da tarde aqui em Angico, 0-0. Vamos chegando a 15 minutos, primeiro tempo 0-0. Vai bater ali o Rian. É o Rian para cobrança da falta. Dali é para levantar, né? Dali tá longe, dali é para levantar, para alçar lá na área. Prepara lá o Rian. Ele pediu a presença aqui do Luiz Felipe. Cariri para cobrança, levantou direto lá para o gol. Pega firme lá o Paulo Henrique. Ainda chegou o Kenerson lá para pressionar. O árbitro diz para ele que não vai mais tolerar. O árbitro vai dar então bola ao chão lá o Laelton Martins. Paulo Henrique sai jogando. Joga lá para frente. Tenta lá pelo lado direito. Falta. Falta vai marcar o árbitro. Falta vai marcar lá o Laelton Martins, bombado, fica dizendo, eu fiz a falta. O árbitro vai lá, conversa com ele. Já mostrou um amarelo no jogo para o André Cunha. E agora não teve amarelo aí na jogada do bombado. É isso que o torcedor vai reclamando aí, vai protestando. Passamos de 15, quase 16 minutos, 0-0. Prepara lá a cobrança. O time do Bela Vista, Douglas, vai para o levantamento. Vai jogar para a área. Bela Vista manda muita gente lá, povoa a área, a entrada da área lá do goleiro Careca. Douglas pro levantamento, bateu forte, jogou lá pra boca do gol, subiu Careca para ficar com ela. Pega firme o goleiro, 16 minutos, 0-0 aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho. E esses 16 minutos iniciais, hein, Ademar? Olha, a equipe do Bela Vista, o time da casa começou um pouquinho melhor, mas a equipe do capital agora já conseguiu se emplacar um pouco mais. É, já superou um pouco daquilo que estava sendo pressionado pelo Bela Vista, cresceu no jogo e já teve mais oportunidade de chegar lá no gol defendido pelo Paulo Henrique. É um jogo mais ou menos equilibrado, mas no momento o capital um pouquinho melhor do que a equipe do Bela Vista. Tenta a jogada lá o Juninho pelo lado esquerdo, André Cunha toma dele. Aí tenta o passe lá na frente, o Arnaldo fica reclamando uma falta, o Kenerson chegou por cima. Aí ela vai sobrando lá para o time do Bela Vista, passa lá pelo Maelson. Ele tenta a enfiada de bola, jogou lá na frente, buscava o Arnaldo aberto lá pela ponta direita. Chegou bem para tirar o Kenerson, bota a bola para a linha de lado. É mais um lateral favorecendo a equipe da casa, está marcando o árbitro. Lá pelo lado direito, lateral será cobrado. Muito obrigado a toda a galera que está conosco, você com a gente na TV Assembleia. Pessoal que está conosco também no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV e no Facebook da Rádio Unitins FM. Lateral cobrado, subiu, tirou Kenerson. Ela volta lá para o time do capital que tira novamente. Bombado chega dividindo lá, é o Cariri, né, que está por ali. Subiu Washington, tirou a bola. Ela vai sobrando lá para o Maelson. Bola para o Arnaldo, está na área. Brigou Arnaldo, pintou a chance, bola batida para o gol. Gol! Do Bela Vista! Diogo, camisa 26, o Arnaldo brigou, acreditou na jogada, vamos ver de novo, aí ela sobrou no Diogo, pé direito, ele soltou a bomba, canto esquerdo lá do goleiro, canto esquerdo do Careca, para fazer o primeiro, para balançar a rede pela primeira vez, Diogo, número 26, aos 18 minutos, abre o placar, faz o primeiro gol, bota o time da casa na frente, 1 para o Bela Vista, 0 para o capital. Valeu muito mais pela insistência do Arnaldo de acreditar na jogada. E aí, ela ficou para o time do Bela Vista para abrir o placar. O time da casa está na frente, 1-0 no jogo, Ademar. É, para o Arnaldo não tem bola perdida. E ele acabou brigando lá pela direita, ganhou, tocou para lá, para cá. E apareceu o Diogo para completar. Está aí o Diogo, justamente no momento que a equipe do capital tinha crescido no jogo. Aí o Bela Vista resolveu contra-atacar e sai na frente agora fazendo 1-0 aqui na cidade de Angico. 1-0 na frente, o time do Bela Vista aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho. Vai ter a falta lá, o time do capital para fazer a cobrança.
O árbitro marca a falta exatamente do Luiz Eduardo, né? Que chegou atropelando lá o adversário ali. O Luiz reclama, o árbitro chega, conversa com ele, vai levando na base da conversa lá, só um amarelo no jogo até agora. O amarelo para o André Cunha, o lateral da equipe da casa. O capital vai ter a falta para levantar na área. Bombado está preparando lá. É ele quem vai bater. Bateu curto para o Rian. Elenilson. Leva o Elenilson. Pé canhoto. Cruzamento. Levantou. Forte demais. Ela vai passando por todo mundo. Vai sair para a linha de lado. Apenas protege lá. Time do Bela Vista. A bola vai para a linha lateral. A posse de bola é para o time da casa. Está marcando o árbitro. Pela TV Assembleia. Pelo canal no YouTube da equipe Esporte Mais TV. E também no Facebook da Rádio Litins FM. Jogo de volta. Semifinais. Campeonato Estadual. Um para o Bela Vista, zero para o Capital, é o placar aqui na cidade de Angico. Aí a bola tocada, vai tentar trabalhar ali o time do Bela Vista pelo lado esquerdo. Vai chegando aqui o Douglas para fazer a cobrança. Vai ganhando por 1-0, o Bela Vista é o placar, Douglas na batida. Joga a bola lá para frente, ela saiu. O assistente marca que o árbitro confirma, o último toque foi do jogador do time da casa. Por isso o lateral favorece, o capital está marcando a arbitragem. Primeiro jogo na capital, no Newton Santos, foi 1-1. Aqui vai dando Bela Vista, 1-0. Aí a bola dividida. Vai chegar o Juninho, vai chegar também o Paulo Henrique, faz a proteção. E aí caiu para fazer a defesa, para ficar com a bola. Vai sair jogando lá o Paulo Henrique. Aproveitar aqui e mandar um abraço para todo o pessoal da TV Assembleia, né? Galera que está conosco também. Pessoal que vai colocando aí essa nossa transmissão também no ar. Mandar um abraço aqui para o João Vitor, para a Melissa. Um abraço também para o Giovanni Maranhão, o Wilson Júnior, o Armando Formiga. Toda a galera que está conosco, todo mundo está acompanhando aqui a nossa transmissão pela TV Assembleia. Nessa tarde de sábado, por enquanto, 1-0 para o time do Bela Vista. Aí o lançamento feito, subiu lá o André Cunha, cortou de cabeça lá na jogada com o Juninho, ela vai para a linha lateral. A posse da bola favorece o time do Capital lá pelo lado esquerdo. 21, quase 22, quase metade aqui do primeiro tempo. Bombado na batida do lateral, joga lá para frente, Elenilson tenta o domínio. A bola pingou lá, o Juninho não conseguiu o domínio, vai brigar o Elenilson. Chega, bate na bola o André Cunha, joga lá para frente, Arnaldo. Tenta ganhar o Arnaldo na jogada do gol. A insistência do Arnaldo acabou originando o gol. Vem lançamento, vem aqui para o André Cunha. Aliás, a bola vem aqui do lado esquerdo, né? Vem para o Diogo. Aí ela sai, vai para a linha lateral, está marcando ali o árbitro. Está caído lá o jogador da equipe do Bela Vista. O árbitro está parando o jogo, 22 minutos. Primeiro tempo, 1-0, Bela Vista está na frente. Chamado o atendimento médico lá para... O jogador da equipe do Bela Vista que está caído lá, senhor Ademar Costa. Pois é, Gilmar. Eu quero aproveitar, inclusive, para mandar o meu abraço para o presidente da Assembleia, o Amélio Caires, que também está curtindo essa transmissão através da TV Assembleia. O diretor-geral, que é o Iris Fran de Souza, que é o diretor-geral da Assembleia. Os diretores de comunicação, a Vanja Nóbrega e o Rojas Gregório. E todo o pessoal lá da TV Assembleia. E é um aviso aqui da Assembleia, é o seguinte, que normalmente a Assembleia está tendo sessão nas terça-feiras e quartas, às 9 da manhã e às 3 horas da tarde. Então você que gosta de acompanhar o que está acontecendo na política aqui do Tocantins, é só ficar ligado aí na TV Assembleia, na terça-feira às 9 horas da manhã e às 3 da tarde. E na quarta também às 9 da manhã. E às 3 da tarde, que você vai acompanhar pela TV Assembleia, então, as sessões realizadas lá em nossa capital, Gilmar Santos. Aí vem de novo a equipe do Bela Vista, cruzamento que o Washington tira lá da área. A bola subiu, brigou o Tony Love, a bola vai ficando lá para o Juninho, chega com ele o marcador, chegou bem para tirar lá o Vitor Souza. Ela volta para o Cariri. Cariri faz o toque aqui na direita, vem para o Juninho. Juninho agora está como ponta aqui pelo lado direito. Aí a bola batida lá no meio. Tira de lá o George, deu um bico na bola, ela ganha distância. Vai sobrando lá para o Washington fazer a cortada lá para o time do Capital. É o primeiro tempo de jogo, a primeira etapa, passamos de 23, chegamos a 24 minutos agora. Um para o Bela Vista, zero para o Capital, é o jogo.
é a partida da semifinal. Lembrando que amanhã, 3:30, estádio Ribeirão, Tocantinópolis. Tem Tocantinópolis e Tocantins de Miracema. Primeiro jogo deu 4-0 para a equipe do Tocantinópolis, que tem uma grande vantagem. Tem uma gordura, né, para queimar aí, uma grande vantagem para administrar no jogo de amanhã. Samuel tenta o passe, tira de lá Kennerson. Subiu Tony Love, subiu dividindo lá, acabou atingindo lá o jogador adversário, caiu lá o Rafael Augusto, o árbitro manda seguir. Bola fica no bombado. Rian, pé direito do Rian, tenta o lançamento lá pro Tony Love, tenta fazer o pivô. A bola sobrou pro Elenilson, pro Tony Love, levou pro pé direito, tenta puxar pra esquerda, jogou pra trás. Isaac, Isaac tenta o passe, chega pra cortar bem ali o Diogo. Aí caiu o Diogo, tá valendo. A bola vai ficando aqui pro Samuel, aí ele estica a bola. Jogou lá pro Arnaldo, vai correr o Arnaldo, chega com ele o Kennerson. Falta, vai marcar o árbitro, vai dar o toque de mão lá do Kennerson. Toque de mão do Kennerson, entrada da área, quase na risca da área, vai marcar lá o árbitro. A falta é perigosa pro time do Bela Vista bater na insistência outra vez lá do Arnaldo. Jogadores do Capital na reclamação, o Kennerson dizendo que a bola não bateu na mão dele. Foi o Anísio que marcou lá, né? O Anísio Gomes. Agora ele gesticula lá com o Anísio, lá o Kennerson. A falta está marcada, está confirmada. Favorecendo o time do Bela Vista. Entrada da área, falta está marcada. Vai bater o time da casa. A chance de aumentar o placar. Barreira vai sendo formada. 3, 4 lá na barreira. 5, né? Chegou mais um lá. O Cariri também chega para ajudar lá na formação da barreira. Então vai bater o Douglas. É o cara das bolas paradas. É o jogador das bolas paradas. Tem um jogador deitado lá, inclusive, caso a bola passe ali por baixo da barreira. O Laelton vai sinalizando lá para os jogadores. Se bater na mão, ele vai dar pênalti. Prepara Douglas. Com a perna esquerda. Barreira formada. É próximo ali da entrada da área, quase na risca da grande área. Barreira já andou muito. O Laelton vai lá, vai corrigir, vai tentar botar a barreira na posição lá. Barreira continua no mesmo lugar lá, né, os jogadores. Então vem cobrança. Vai bater o Douglas. Com o pé esquerdo. Dali estirar da barreira, complica a vida do goleiro Careca. Douglas para a bola. É ele para a batida. Pé canhoto na bola, bateu rasteira, passou, voltou a chance do gol, a bola batida vai para fora, vai para a linha de fundo. Rafael Augusto no rebote, na segunda bola, vamos ver outra vez? Olha aí, bateu na barreira, sobrou, e aí o Rafael Augusto com a perna esquerda soltou a bomba, jogou para fora. Cedeu o tiro de meta, é posse de bola para a equipe do Capital, tá marcando lá o Laelton Martins, o árbitro do jogo. Será que vamos ter a parada técnica, hein, senhor Ademar Costa? Pelo calor, sim, né? Tá muito quente, eu acredito que teremos, sim. Quero aproveitar para mandar um abraço para o Antônio do Táxi, também curtindo a nossa transmissão. E para o Isaac. O Isaac mandou aqui uma cena, ele assistindo a nossa transmissão. Rapaz, me deu uma saudade aqui com esse calor aqui. E ele em casa, com o ar-condicionado ligado, todo à vontade lá, vendo a nossa transmissão. Muito obrigado a todos vocês que estão curtindo a transmissão da equipe Esporte Mais, através da TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV e do Facebook da Unitins. Aqui em Angico, 1-0 Bela Vista em cima do Capital. Mas a parada técnica ninguém te confirmou não, né, Ademar? Você está supondo, até, né? É, vou até confirmar com o Arthur Reserva para ver se vai ter ou não. Sai jogando lá o time do Capital. A bola tocada lá para o Juninho. Juninho para o Bombado. Bombado leva para o pé esquerdo. Saiu a bola, foi para a linha lateral. A posse de bola é para o time do Capital, está marcando o árbitro. Bombado para cobrança. Isaac. Chega, briga lá pela bola o Isaac. Perdeu na primeira, na segunda. Ela volta no meio ali, chega para o Rian. Amorteceu no peito. Tenta o passe lá pelo meio. Tenta a enfiada de bola. Tocou na bola lá o Tony Love. Ela chega para o Isaac. Mais atrás para o Juninho. Tem o Elenilson agora lá pelo lado esquerdo, ocupando ali também a meia esquerda. Bola para o Cariri. Juninho. Passou o Cariri. Vai chegar com ele o marcador. Chega, divide, Cariri tenta fazer a proteção. Cariri protege, para cima dele está o marcador. O Luiz Eduardo é duro na marcação, último toque do Cariri, a bola vai para fora.
Então a posse de bola é para o time do Bela Vista, está marcando o árbitro. Ah, não tem nada combinado. Diz que normalmente a parada técnica é combinada com os capitães. Eles não pediram, a arbitragem também não se ofereceu para isso. O clima melhorou, né? Estava muito calor, mas está ventando. O sol continua legal, mas começou a ventar e a impressão que o pessoal quer mais é jogar bola mesmo. Quer acabar logo com isso e logo, quem tiver direito ou não, e logo para a final do campeonato. Aí a bola cobrada vai chegando lá para tirar o time do Capital outra vez. Sobra a bola no Rian. Chegou, dividiu, Diogo chegou, o árbitro entendeu que foi com a mão. O Tinho da Marceno reclama. O pessoal que está do lado de fora aqui também reclama. Vamos ver outra vez. É, parece que bateu no peito ali do Diogo, né? O árbitro deu a falta. Já batida pelo Capital. Bola chega no Cariri. Nos aproximando de meia hora de jogo aqui. Primeiro tempo, 1-0. Bela Vista ganha o jogo. Aí por baixo chegou o corte. Ela vai sobrando lá para o Kennerson. Kennerson para o Rian. Ela passa sempre ali pelo Rian. Tony Love tenta fazer a proteção, tenta fazer o pivô. Tirou de lá o George. Voltou o rebote lá para o Isaac. Isaac para o Rian. Rian para o Bombado. O Anderson Bombado domina. Rian se aproximou, chamou para a tabela. Ela aconteceu. Aí o Rian faz o toque lá para o Cariri. Cariri para a bola, bateu direto. Ela passa à esquerda lá do goleiro Paulo Henrique, vai embora, vai para a linha de fundo. Quem está melhor no jogo nesse momento, hein, Ademar? Bom, o jogo, para mim, continua equilibrado. É claro que o Bela Vista subiu um pouco, fez o seu gol, e está em busca do segundo, mas está deixando para ir mais nos contra-ataques. Já a equipe do Capital procura trabalhar um pouco mais a bola, mas e a bola não chega lá para o Tony Love, né? A verdade é essa, a marcação do Bela Vista é muito forte, e com isso dificultando muito ali o Tony Love, que fica praticamente sozinho. Olha a equipe do Capital. Elenilson tenta ali, depois do toque do Tony Love, Elenilson corre atrás da bola, corre para evitar a saída, brigou, o último toque foi do Elenilson, ele bota as duas mãos na cabeça, fala lá pro Elvis Presley, né, que o lateral seria pro Capital, mas o Elvis marcou o lateral, o arremesso manual favorecendo o time da casa. 31 minutos, tempo repassando aqui na primeira etapa, 1-0, Bela Vista ganha o jogo, vai sobrar o rebote aqui pro Rian. Rian chamou lá o lateral esquerdo, Bombado, a bola para ele. O Anderson Bombado, carrega lá pela esquerda. Tocou pro Isaac, aí bateu com a perna esquerda, a bola subiu demais. Acertou o telhado lá do vestiário, né, aqui do estádio, na cidade de Angico. Muito obrigado a toda a galera que tá conosco, você no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV. Pessoal que tá conosco também no Facebook da Rádio Unitins FM. E você acompanhando pela TV Assembleia, muito obrigado aí a todos pela grande audiência. Essa tarde de sábado, aqui em Angico, Bela Vista na frente, 1-0. É a semifinal, é o segundo jogo. Primeira partida foi 1-1 em Palmas. Aliás, dois jogos de 1-1 no Nilton Santos no campeonato deste ano, né? Um na primeira fase, na fase de classificação, e o outro já pela semifinal, partida disputada no último sábado. Aí mais uma falta marcada. Falta lá no Juninho. E o Elenilson vai se aproximando lá para fazer a cobrança. Foi o Vitor, né, que chegou cometendo essa falta lá. Vai bater o time do Capital. Elenilson vai se aproximando. Bombado também está na bola. Dali é para levantar na área. É o Elenilson que vai bater. O Bombado desistiu. Elenilson para a cobrança. E o Capital manda os grandalhões lá para a área. Naquela jogada aérea que eu falei lá no começo do jogo. 32, quase 33. Vai ter o Elenilson, a bola para levantar lá para a boca do gol. Já tem autorização, Elenilson. Partiu para a bola, pé canhoto, jogou na entrada da área, afasta. Tira de lá a zaga. Ela vai voltar no rebote, o toque de cabeça vai ficando lá nas mãos do goleiro. Houve o choque lá do Kennerson. Já se levantou o Kennerson, mas o jogador do Bela Vista fica caído lá. E a recomendação a cada vez que é o choque, principalmente choque de cabeça, né, Demar? É parar o jogo para atender aí o jogador, a integridade física, né, do jogador está acima de tudo, né, Demar? Com certeza, porque pode ser uma coisa mais séria, né? Então, para evitar tudo isso, é que realmente a recomendação é essa, para parar a jogada e que o jogador possa ser atendido. Mas não houve nada de grave e a partida vai ser reiniciada. É, e agora o Tinho Damasceno chamou aqui a dupla de ataque, o Arnaldo e o 26, que é o Diogo, para passar alguma instrução para eles aqui, né, para a dupla aqui, enquanto o jogo estava parado aí, né? É, ele está dizendo o seguinte, que um estava marcando o outro, que é para eles jogarem um pouco mais aberto um do outro. Estava muito junto. Ó, vocês estão atacante e não marcando o outro. E aí foi isso que ele pediu, para
para que possa render um pouco mais ali no ataque. Ficar um pouco mais distante um do outro ali, né? Para tentar, sim, abrir a defesa. Essa é a intenção do técnico Tinho Damasceno. 34. A bola chega lá no Careca. Domina lá o Careca. Faz o passe. Ela vem para o Luiz Felipe. Dominou, até aí tem liberdade. Ele tenta um passe no meio. Vai chegar o George. Dividiu, ganhou. Tenta a esticada de bola aqui para o Diogo. Vai correr atrás dela o Diogo. É muito forte a bola. Ela acaba saindo. Indo embora para a linha de lado ali. Está marcando o árbitro do jogo. A posse de bola é para a equipe de branco. A posse de bola é para a equipe do Capital bater. Tony Love. Elenilson. Chega brigando, chega dividindo. Tá valendo, tudo isso aí. Aí vem o chutão, vai chegar o Washington. Já estava sendo marcado lá o impedimento do Diogo. Apontou lá o Anísio, o árbitro confirma. Tem mais um jogador caído ali. É exatamente o Rafael Augusto, camisa 34 do Bela Vista. Assista às sessões na Assembleia Legislativa. Toda terça-feira às 9 da manhã e às 3 da tarde. Às quartas-feiras também, às 9 da manhã e às 3 da tarde. Assista na TV Assembleia as sessões da Assembleia Legislativa, Casa de Leis, né, do Tocantins. Vai ser retirado lá o Rafael Augusto. Mais um choque lá. Agora o Rafael Augusto bota as duas mãos lá na cabeça. E a preocupação para o Tinho, né, para o pessoal do Banco de Reservas da equipe do Bela Vista. Aos 35, Ademar caminhando para 36. Não tivemos a parada técnica, mas aí o jogo parou, né, em alguns momentos. Agora mesmo para a retirada aí do Rafael Augusto. Vamos ter aqui o que, Ademar? Aí, uns 3, 4 minutos, talvez? É por aí, né, de acréscimo, já que não tivemos a parada técnica, né? É, o sol estava até tá forte, mas começou a ventar, os jogadores não pediram. Depende do combinado dos capitães, eles não combinaram isso e a arbitragem deixou passar. Aí a bola lá na área, caiu lá o Tony Love, os jogadores ficam reclamando, é o Elenilson, né, que tá lá, caiu, fica reclamando que tomou uma cotovelada, que teve um braço lá, o árbitro manda seguir o jogo. Já tá pronto aqui o Rafael Augusto para retornar. Lateral batido pela equipe do Capital. A bola tocada no meio, lá pro Cariri. Cariri tá muito recuado hoje, daqui a pouco a opinião do Ademar Costa sobre isso. Cariri, que é um jogador que tem qualidade técnica, que tem recurso técnico, mas que hoje está jogando mais recuado ali, como se fosse um terceiro volante ali, ou um volante meia, né, Ademar? É, foi a armação aí do treinador para evitar realmente levar gol, mas já levou um, tem que, se quiser realmente garantir a classificação, tem que ir para frente. Talvez por causa devido à entrada do Elenilson, para o Elenilson ficar mais solto, aí então o Cariri está voltando mais. Mas aí ele fica com um jogador a menos para atacar e por isso está perdendo o jogo. E se quiser sair daqui sonhando com classificação, tem que partir para cima, porque do jeito que está fica difícil. Com as imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo, a direção de imagens do Orlando Tavares, as reportagens e os comentários do Ademar Costa, aqui direto de Angico, estádio Jorge Filho. 1 para o Bela Vista, 0 para o Capital, é o placar. E agora o camisa 10 do time do Bela Vista, o Samuel, escapou de tomar um amarelo ali, né? Porque ele deu uma rasteira lá no Isaac. O árbitro chamou a atenção dele, mas de forma verbal, ficou só na conversa mesmo. O Rian está preparado ali, o Cariri também. 37, o vereador, quase 38. O vereador chamou a atenção do secretário de esporte, né? Vai bater lá o time do Capital, Rian na bola. Dali é para levantar, ele tenta. Chuveirinho, vem o desvio de cabeça, afasta, tira de lá o zagueiro. O Washington tenta ficar com a bola. Vai ganhar o time do Bela Vista. Lançamento lá para o Arnaldo. Chega bem o goleiro, bem o Careca. Dá um bico na bola, põe para a linha lateral. Jogou lá na galera, né? Jogou lá na torcida. A bola foi para a linha de lado. É posse de bola para o time da casa. Está marcando o árbitro. Primeiro tempo de partida. Já já vamos passar dos 40 minutos. Lá pela direita, vai se preparando lá o André Cunha para fazer a batida do lateral. Arremesso lateral cobrado, bola para o Diogo, subiu, tocou de cabeça. Briga, divide, chega, tira de lá o Rian. Ela volta lá para o bombado, dá um bico na bola. Ela bateu no adversário, vai embora, vai para a linha de lado. Não chegou a sair. Agora sim, saiu. Último toque foi do bombado, lateral permanece com o time do Bela Vista, está marcando a arbitragem. Lá pela direita, vai preparando lá a batida do arremesso lateral. A equipe do Bela Vista vai ganhando por 1 a 0.
Lançamento, bola na área. Subiu o goleiro Careca para ficar com ela de novo. Para pegar firme lá o goleiro. Para tentar sair jogando aqui pela direita. A bola é para o Luiz Felipe. Domina o Luiz. Cariri. Leva o Cariri. Pé esquerdo. Lançamento feito. Tentativa de jogada lá na área. Afastou, tirou de lá o André Cunha. Volta o rebote. Vitor Souza. Tira de novo. Vai brigar lá o Arnaldo. Tira de qualquer maneira o bombado. E aí a falta marcada. Falta do Isaac. Se revolta lá o Isaac. O árbitro vai chamar a atenção dele. É, tá todo mundo muito nervoso. Nervos, a flor da pele, a decisão de vaga. Esse jogo vale um milhão pro ano que vem, né, Deu? É mais de um milhão, né? 750 na Copa do Brasil, é verdade? Mais 300 brasileiros da Série D. Fora alguns trocados que aparecem também na Copa Verde. Então é um jogo que realmente deixa todo mundo a flor da pele, mas o Bela Vista vai vencendo o Capital por 1-0. Rafael Augusto está preparado lá para a cobrança. Com o pé esquerdo ele vai para o levantamento, é o capitão do time do Bela Vista. Faz o levantamento, bombado, tira de cabeça. Voltou, tentou ajeitar por lá a equipe do Bela Vista, jogou. Continua brigado, lançamento para o Arnaldo, vai para o fundo, evita a saída, fica com a bola, não tem espaço para o cruzamento, para um lado, para o outro, na frente do Kenderson, vem levantamento, Careca para pegar, pega firme o goleiro. É, o Arnaldo deu uma sassaricada lá, ficou no mano a mano lá com o Kenderson, ele conseguiu tirar o cruzamento, mas a bola não chegou lá no Diogo, que estava na área para tentar o cabeceio. Aí vem a bola aqui na direita, vem para o Luiz Felipe, o Capital tenta ser rápido, tenta igualar o placar ainda no primeiro tempo. Tony Love tocou na primeira, tentativa de tabela com o Elenilson. O Elenilson se aproximou ali, o Tony Love tocou, mas a bola não chegou no Elenilson da maneira que ele queria. Aí então sai jogando o Diogo, tocou na direita, André Cunha vai para o fundo, para o cruzamento, levantou, bola subiu, tirou de lá o Washington. Vai sobrar o rebote lá para o Elenilson. Briga, e aí o Bela Vista vai controlar de novo o jogo. Ela vai passando lá pelo camisa 25, Luiz Eduardo. Lançamento feito lá do lado esquerdo para o Juninho. É rápido o Juninho, hein? Passou pelo primeiro, levou o segundo, puxou para o meio, levou para a perna direita o Juninho, pode até bater dali, bateu, a bola passa direita lá do goleiro Paulo Henrique, vai embora, vai para a linha de fundo. A jogada foi legal, a finalização é que não saiu. Parece que chegou já com a perna pesada ali, já cansado, né, Demar? Veja você o que é um erro de passe, né? O Juninho ganhou um presente ali de Papai Noel, tal, partiu para o meio, foi saindo da marcação, mas chegou já sem perna para completar para o gol. Era um bom ataque da equipe do Capital, mas sozinho ninguém faz nada. Sozinho precisava, o Juninho precisava ter trabalhado um pouco mais a jogada, resolveu partir para gol e não deu em nada. 1 a 0 Bela Vista. Bombado tira mais uma de cabeça, passamos de 42. Estamos de olho aqui no quarto árbitro. A subir ali a placa dos acréscimos do jogo. A demora aposta em 3, 4 minutos, né? 42 jogados aqui no primeiro tempo. Aí a bola fica para o Cariri. Cariri deixa mais atrás. O Washington faz o passe. A bola não saiu, não. O Elvis Presley, né, que é o assistente que trabalha aqui desse lado, disse que estava tudo normal, tudo legal. A bola passeou ali em cima da linha, segundo ele. Cariri. Cariri domina a jogada. Faz o passe, Tony Love, faz a abertura, lado direito, vai tentar chegar aqui o Luiz Felipe. Chega, faz a proteção lá o zagueirão, a bola vai embora. É o Douglas, né, que chegou por ali, o lateral da camisa meia dúzia. A bola foi embora, foi para a linha lateral. O que ele deu lá? Ele tá caído lá o jogador do Capital. Então o jogo tá parado, o Luiz Felipe tá caído lá, camisa 2 do time de branco, do time do Capital Futebol Clube. Vem a cobrança do lateral pela equipe do Bela Vista. Lateral batido, a bola subiu. Aí sobrando aqui do lado esquerdo. Evita a saída. Lançamento feito, a tentativa com o Arnaldo. Kenderson tira, bota a bola para fora. Cede o arremesso lateral agora no campo de ataque. Vai se preparando aí o time do Bela Vista para fazer a cobrança com o Douglas. Aí ele joga lá na frente. Tenta a jogada lá o Douglas, perdeu a bola, ela ficou para o Elenilson. Elenilson para o Cariri. Bateu no adversário, bateu no jogador do Bela Vista, bola no chão lá, tá dando o árbitro, bola ao chão. Na batida da falta lá para o time visitante. No cronômetro, chegando a 44.
1-0, Bela Vista ganha o jogo aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho. Kenderson, lembrando que amanhã, 3:30 da tarde, estádio Ribeirão, Tocantinópolis. Tocantinópolis e Tocantins de Miracema é o jogo. Primeira partida, 4-0 para o Tocantinópolis, que tem uma grande vantagem para administrar amanhã, muito próximo, né, de mais uma decisão, da quinta decisão consecutiva, o time do Tocantinópolis. E para tentar um terceiro título, né? Claro que Capital e Bela Vista querem evitar. Um deles será adversário do Tocantinópolis, que já deu um grande passo para a classificação, ou do Tocantins de Miracema. Dá uma olhada lá no cronômetro, o árbitro do jogo, 2 minutos. Assinalou lá o Laelton Martins. 2 minutos, vamos a 47. Nem 3, nem 4, Ademar. 2 minutos. É, tá de bom tamanho, né? O jogo até que foi corrido. Aí chega brigando, chega dividindo. A equipe do Bela Vista, bola no lateral para a equipe do Capital bater aqui pela direita. Luiz Felipe. Então já passamos de 45, já estamos nos acréscimos do árbitro. Bola para o Rian. Rian faz o passe lá para o Kenderson. Kenderson vai dominar. Carrega o zagueiro, até aí tem liberdade. Daí para trás, Bela Vista todo fechado, todo fechadinho lá. Rian. Passa a bola pelo Cariri. Cariri domina a jogada. Vai para a perna canhota, para o cruzamento, jogou lá para a boca do gol, subiu Paulo Henrique, já estava marcado também o impedimento lá, apontou o Elvis Presley, o impedimento do Juninho, confirma lá o árbitro do jogo, mas o Paulo Henrique subiu para fazer a defesa, mas é bola no chão ali, está determinando o árbitro para a batida do tiro de meta. O Isaac está sentindo ali alguma coisa, camisa 5 do Capital, sente a perna direita, o árbitro foi lá, perguntou se está tudo bem, ele disse que sim. E agora é o Paulo Henrique que está caído lá. Então o jogo não pode ser reiniciado. O árbitro mostra o cronômetro para ele. Diz que não é para ele fazer cera. O Paulo Henrique, então, está caído lá e vai precisar do atendimento, Ademar Costa. É, ele saiu de uma vez, embora o lance não valia nada, porque era um impedimento. Mas ele acabou saindo, fazendo a defesa e acabou trombando, caiu e foi para o solo e pediu atendimento médico. Com isso, o árbitro deve aumentar aí os acréscimos. Né? Vamos vendo aí no detalhe o goleiro Paulo Henrique caído lá recebendo o atendimento. E aí, certamente, o Ademar Costa, ele vai dar mais um minuto, então, né? Com certeza, né? Essa parada aí, 46-40. Vamos ver se ele vai sinalizar ali para o quarto árbitro, que é o Sérgio Senna. Mais um minuto aqui na cidade de Angico. Exatamente, que ele mais dois lá. Deu mais dois, viu, Ademar? Não parou o relógio, não. É mais dois. É. Então vamos a 49. Temos 47 agora. É que depois dos 45, a bola não rolou praticamente, não é? Então tem razão lá o árbitro, o Laelton Martins. Aí o lançamento feito. Subiu, tocou de cabeça lá o Diogo. Bombado tira. A bola vai saindo para a linha de lado. Veja de novo aí a placa subindo com mais 2 minutos. Vamos a 49 então, aqui no estádio Jorge Filho, em Angico. Vai bater aqui o time do Bela Vista pelo lado esquerdo. Lateral cobrado. Falta de ataque, está marcando lá o Laelton Martins. A posse de bola é para a equipe do Capital fazer a cobrança. Pela TV Assembleia, pelo Esporte Mais TV no YouTube, pelo Facebook da Rádio Unitins FM, é o campeonato estadual. É a fase de semifinais, jogo de volta. Aqui vai dando Bela Vista. 1-0 no placar. Demora lá para fazer a cobrança. O Rian, agora ele faz o levantamento. Joga lá para o ataque. Subiu, tirou. George, mete a bola para a linha lateral. 48. 48 e 10 agora, né? Mais 50 segundos aqui para acabar o primeiro tempo. E o Capital ainda vai ter a bola para tentar levantar na área. Lateral cobrado, ela vem aqui para o Rian. Rian domina a jogada, tem o Isaac passando. Ele prefere a abertura de jogada, tocou lá na esquerda. O Anderson bombado, domina o bombado. Leva para o pé canhoto, adiantou demais o bombado. Ela passa pelo Rian, vai sobrando aqui no Luiz Felipe. Leva o Luiz, tenta a jogada de ataque. Cortou, tirou de lá, de qualquer maneira. O adversário, a bola vai ficando para o Arnaldo. Arnaldo domina. Vai imprimir velocidade o Arnaldo, levou o primeiro, levou o segundo, tenta o passe lá na frente, tira de lá de qualquer maneira a zaga, a bola vai sobrando lá para o Anderson bombado.
E aí o árbitro vai se aproximando ali da metade do campo, dá uma olhada no cronômetro. Vai apitar o final da primeira etapa. Apita o árbitro. Termina aqui o primeiro tempo em Angico, no estádio Jorge Filho. 1 para a equipe do Bela Vista, 0 para o Capital. Primeiro tempo encerrado. Vamos daqui a pouquinho para a segunda etapa. Já já tem o segundo tempo aqui na cidade de Angico. Por enquanto, o Bela Vista vai fazendo a lição de casa, vai conquistando o resultado. Bela Vista, que ganhou todos os jogos, né, disputados aqui na cidade de Bela Vista, aliás, aqui na cidade de Angico, e vai conquistando mais um resultado de vitória, Ademar. Pô, aqui está o Arnaldo. Final do primeiro tempo, 1-0, jogo corrido, hein? Jogo cansativo, né? Graças a Deus, estamos na frente, mas não, nada acabou ainda, né? Descansar um pouco e ver o que o professor vai dizer. Tá aí, então, grande Arnaldo. Tá cansado, né? Porque, afinal de contas, esse primeiro tempo foi uma correria tremenda, né? Vejamos se a gente pode... Vamos ver o Cariri daqui um pouquinho. Esperar aqui para ver o Cariri. Nesse final de primeiro tempo. Parece que ali no meio, o Careca também tá gesticulando ali. Deixa eu ver o que aqui... O que foi por ali? O que aconteceu? Né? O que é a... A gente estava falando que parece que não é um jogo profissional, né? O rapaz caiu ali no canto ali, não tinha marca. Aí, em volta do campo, não tem um gandula. A gente estava falando com ele que só o atendimento ali, que sem a marca, foi 3 minutos. Ele me dá 4 minutos. E o goleiro dele fica 2 minutos no chão. Aí é complicado, né? Tá aí reclamando, portanto, o goleirão 22 da equipe aí do Capital, que é justamente o Matheus, né, Lorenzo? Porque esse final aí de primeiro tempo, bom, todo mundo já foi para o vestiário. Final de primeiro tempo, portanto, aqui em Angico. 1 para a equipe do Bela Vista, gol do Diogo. 0 para a equipe do Capital. Vamos voltando então o nosso comando para Gilmar Santos. Vamos fazer o intervalo então. Primeiro tempo terminado aqui, 1 para o Bela Vista, 0 para o Capital. Daqui a pouquinho nós voltamos. Já já tem o comentário do Ademar. Daqui a pouco também o segundo tempo, 1-0. Bela Vista vai ganhando o jogo aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho. Campeonato Estadual 2023 é na TV Assembleia, é no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende.
Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente, Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Voltamos aqui do estádio Jorge Filho, na cidade de Angico, intervalo de jogo. Você vai vendo aí nas imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo, né? Intervalo de partida, gramado aí vazio nesse momento. As equipes foram para os vestiários, 1 para o Bela Vista, 0 para o Capital. É o placar do jogo na primeira etapa, foi o placar, né, do primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem a segunda etapa e aí vamos conhecer o primeiro classificado para a grande final do campeonato de 2023, para pegar o Tocantinópolis ou o Tocantins de Miracema, os dois que decidem a outra vaga na partida de amanhã no estádio Ribeirão em Tocantinópolis. Primeiro jogo 4-0 para o Tocantinópolis, jogando em Miracema, e amanhã então a decisão da vaga, da outra vaga para a final da competição. Você vai vendo aí o detalhe do torcedor, marcando presença também aqui, muita gente, né? Veio das cidades vizinhas, aqui mesmo de Angico, para prestigiar, para acompanhar, por enquanto, a vitória do Bela Vista, que no ano passado foi o quinto colocado. Este ano está nas semifinais, empatou o primeiro jogo 1-1 na capital e aqui vai ganhando por 1-0. E então vai conquistando a vaga para a grande final da competição, para pegar o Tocantinópolis ou Tocantins de Miracema. Fazer mais um intervalo então, Orlando. Daqui a pouquinho tem o comentário do Ademar Costa e já as equipes retornando também para 1-0 Bela Vista, placar conquistado no primeiro tempo. Campeonato Estadual 2023 é no Esporte Mais TV e na TV Assembleia. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. A
Acompanhe pela Rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Estamos no intervalo de jogo aqui na cidade de Angico, estádio Jorge Filho, 1 para o Bela Vista, o gol marcado pelo Diogo, 0 para o time do Capital, é o placar da partida. Antes do Ademar, rapidinho aqui, só mandar um abraço para o Buiú, né, o massagista do time do Tocantins, está acompanhando o jogo também. Tocantins que amanhã enfrenta o Tocantinópolis lá no Ribeirão. O Antônio do Táxi também passou por aqui, o nosso amigo Jerônimo Cardoso, viu, Ademar Costa? Um abraço para o Jerônimo, está parabenizando aqui a nossa equipe pela transmissão. Muito obrigado, Jerônimo. É, vindo desse, ele conhece, né? O cara sabe muito. Um abraço também para o Josivan Cantuário, o Silvino Neto lá em Brejinho de Nazaré, todo mundo ligado com a gente aqui, as equipes retornando. Retornando também a Ademar Costa para analisar o primeiro tempo, 1-0 para o Bela Vista. Fala do primeiro tempo, Ademar, o que pode acontecer na segunda etapa? Olha, Gilmar, o primeiro tempo nós tivemos a iniciativa logo do início da equipe do Capital, aliás, a equipe da casa, o Bela Vista, tentando partir para cima, chegou duas vezes sem qualquer perigo, né, para o gol defendido pelo Careca. Logo em seguida, a equipe do Capital resolveu também reagir, dar uma reagida e tal, e conseguiu chegar lá. E aí o jogo foi muito equilibrado, com o time da casa procurando atacar um pouco mais, e a equipe do Capital se resguardando e tentando fazer os contra-ataques. Mas mesmo assim, conseguiu chegar também algumas boas vezes a equipe do Capital lá no ataque. Agora, o detalhe é que o time do Capital está jogando muito pouco pelas pontas. Você vê que a melhor jogada feita com o Juninho, que saiu, ganhou um passe de graça lá na ponta esquerda, ele veio pelo meio e tal, e acabou infernizando um pouco a zaga da equipe do Bela Vista. Entendeu? Com isso, o time do Capital teve essa grande chance. Mas no mais, jogando muito pelo meio, o time do Capital teve muitas dificuldades, porque o time do Bela Vista marca bem. E marca muito bem mesmo. E é claro que aos 18 minutos, depois de uma grande jogada pela direita do jogador Arnaldo, a bola acabou chegando no Diogo e ele não perdoa, mandou para o fundo da rede, fazendo 1-0 aos 18 minutos de jogo. Daí para frente, o time do Bela Vista continuou voltando um pouco para marcar em seu campo.
deixando à frente praticamente o Arnaldo para os contra-ataques e também, às vezes, o Diogo. Enquanto o time do Capital tentava fazer as suas jogadas mais pelo meio, mas a bola não chegava no Tony Love. Por quê? Porque a marcação do Bela Vista é muito forte e com isso a coisa acabou terminando 1 a 0 para a equipe do Bela Vista contra o Capital. Me parece que duas alterações aqui na equipe do Capital. Vamos verificar e voltamos daqui a pouco com você, Gilmar. Ok, então. Vamos já confirmar as alterações. O Ademar vai trazer aí a confirmação, né? Eu vi ali que entrou o 13 Douglas e entrou também o Y com a 16. Saíram o Kennerson e também o Isaac. É, exatamente isso. 4 e 5 foram embora, entraram 13 e 16 na equipe do Capital. Bela Vista é o mesmo, né, Ademar? É isso mesmo. Bela Vista não mudou nada. Vamos então para o segundo tempo. A saída para a equipe do Capital vai autorizar o Laelton Martins. Vamos para o reinício de jogo aqui. Vamos para a etapa complementar, a definição de um dos finalistas do Campeonato Estadual de 2023. Quem vai pegar o Tocantinópolis ou o Tocantins de Miracema? Amanhã vamos conhecer o outro finalista. Tocantinópolis bem encaminhado, né, para chegar à final. Tony Love vai mexer na bola, autoriza o árbitro, rola a bola, começa a segunda etapa. Mexe na bola a equipe do Capital. Confirmando então, Ibson com a 16 no lugar do Isaac. Douglas, número 13, entrou no lugar do Kennerson. São as alterações do time do Capital, as duas mudanças feitas aí pelo técnico Fabrício Carvalho. O Isaac, ao final do primeiro tempo, parece que estava sentindo ali, estava meio capenga. Agora o Kennerson, o Ademar pode até apurar depois porque que ele saiu, né? O Kennerson... o Isaac sentiu, mas o zagueiro eu acredito que não, vamos ver, né? Tenta sair jogando lá o time do Bela Vista. A bola é do Capital, ela vem aqui para o Anderson Bombado. Bate na bola, tenta jogar lá na frente. Bola vai chegando aqui do lado esquerdo. Chega para o Cariri. Ele balança lá para cima do adversário. Tira de novo o zagueiro. O árbitro vai parar o jogo porque houve um choque lá de cabeça, né? Estou vendo lá, caído 25 da equipe do Bela Vista, que é exatamente o Luiz Eduardo. E o outro é o Cariri. O Cariri parece que está tudo bem com ele, né? Quem vai sentindo um pouco mais lá é exatamente camisa 25, Luiz Eduardo. Pela TV Assembleia, pelo YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV. Estamos também no Facebook da Rádio Unitins FM, segundo tempo, primeiro minuto. 1 a 0 para o Bela Vista, é o placar aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho. Com as imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo, a direção de imagens do Orlando Tavares. Comentários e reportagens do Ademar Costa. 1 a 0 para a equipe do Bela Vista. O time do Tinho Damasceno vai ganhando o jogo e vai conquistando a vaga também para a final do campeonato. Claro que tem muito jogo ainda pela frente. Já está tudo bem aqui com o camisa 25, o Luiz Eduardo. Já vai retornar. O Cariri nem chegou a sair de campo, nem para receber o atendimento, né? Fala, Ademar. As duas alterações, os dois jogadores saíram sentindo. Se bem que o jogador Kenson falou que dava para voltar, mas o treinador preferiu já fazer logo a alteração. A bola vai ficando ali para o André Cunha. Tira de lá. Lembrando que no primeiro tempo tivemos apenas um amarelo, foi exatamente para o André Cunha, lateral da camisa 2 do time do Bela Vista, lá no comecinho do jogo, né? Tony Love toca boa bola para o Juninho. Carrega o Juninho. Faz abertura, lado esquerdo, agora para o Cariri. Leva para a perna esquerda, para o cruzamento, levantou para a área, subiu, tirou de lá o George. Aí o rebote fica ali, ainda a bola fica viva naquela região do campo. Aí tá porção de cabeça na frente, aí tá, fica complicado para ver também, né? Nem a câmera lá do Deusimar Bispo consegue captar ali a imagem desse lado, que é um monte de gente ali na frente. Tem maqueiro na frente, tem pessoal do banco de reservas lá da equipe do Capital também. Então a bola fica para a equipe do Capital, levantada lá para a área, vem o desvio de cabeça, tá viva na área, Tony Love, gira o corpo, bateu para o gol, salva o goleiro! Salvou Paulo Henrique, e aí o choque e a falta marcada, hein? Falta marcada na entrada da área, o Rian fica reclamando lá com o árbitro. O que, que o Rian está reclamando se a falta foi marcada, hein, Ademar? Pois é, não dá para entender, né, a cabeça dos jogadores. A falta foi marcada... E não tem outro motivo, né? Ah, saiu o cartão amarelo lá. Saiu o cartão amarelo, talvez era isso que ele estivesse pedindo, mas espero que o árbitro vai chegar e vai conseguir levantar o amarelo, né? Amarelou, portanto, lá
para o jogador da equipe do Bela Vista, para o Maelson, né? Camisa 19. Maelson, portanto, punido com o amarelo. O árbitro contou lá, isso, uma, duas, três. E aplicou, portanto, o segundo amarelo do jogo. Agora o Bela Vista tem dois pendurados. Maelson agora. E no primeiro tempo o amarelo foi para o André Cunha. E o capital tem uma boa falta para bater, hein? Entrada da área. No primeiro tempo, o Bela Vista teve uma falta quase daquela posição ali. Um pouquinho mais à frente ali, né? Talvez alguns centímetros ali mais para o lado direito. E mais à frente também, mais próximo da linha da área. Barreira vai sendo formada. Cinco na barreira. Rian está preparado. Washington, Elenilson. O Bombado está um pouco mais distante. O Bombado não tem batido falta, né, ultimamente. Elenilson bate com a perna esquerda. Preparado lá também o Washington, o zagueiro, bate com a direita. O Washington é para bater com força, né? O Elenilson um pouco mais colocado. Quem está lá também é o Cariri, camisa 10. O Rian conversa alguma coisa lá. O Elenilson parece que vai se preparando ali, vai se posicionando para uma jogada ensaiada. De repente o Elenilson mexe na bola, toca para o Cariri ou para o Washington arrematar para o gol. Barreira formada, cinco na barreira, mais um que está deitado lá, são seis. Para não passar por baixo da barreira. Vai autorizar o árbitro, Washington para a bola, pé direito, bateu com desvio. Salva o goleiro, voltou a bola, tira de lá o zagueiro. Tira de lá, bota a bola para fora, que defesaça do goleiro da equipe do Bela Vista. Vamos ver de novo, olha aí, ela desviou e aí na sequência a bola foi tocada, foi para fora. Posse de bola para o time do Capital, hein? Quase o gol de empate aqui na cidade de Angico. Prepara lá o time do Capital, tenta apertar aos 5 minutos. Segundo tempo, levantamento feito, subiu o George, tirou de cabeça. No complemento, tira de lá o Luiz Eduardo. Aí não tem ninguém da equipe do Bela Vista. Tem apenas o Rian, que vai chegar para fazer o domínio. A bola vai ficando lá para o Arnaldo. Domina o Arnaldo. Tenta fazer a virada de jogo. Tony Love ganhou do adversário. Vai bater dali o Tony. Bateu com curva nas mãos do goleiro. Nas mãos do Paulo Henrique para defender. Para sair jogando. Toca aqui para o Diogo, o autor do gol. Domina lá o Diogo. Diogo leva a bola, tocou ali no meio. Ela passou lá pelo Rafael Augusto. Y tenta. Tira de lá o Maelson. Bola vai sobrando lá para o Cariri. Vai embora, vai para a linha lateral. Posse de bola favorece o time do Capital lá pelo lado direito. Vai passando a bola lá pelo Rian. Rian domina a jogada, faz o passe, ela vem aqui, vem para o Douglas. Entrou no lugar do Kennerson, né, no intervalo da partida. Tenta o time do Capital lá pelo lado esquerdo, o Bombado vai dominando a bola, vai prendendo. Faz o toque lá no meio, ela fica para o Tony Love, faz a proteção, deixou no Rian. Rian tenta fazer a abertura, a bola é boa lá para o Luiz Felipe. Lado direito, chegou para o domínio, com o cruzamento, levantou para a área, subiu o George, tira mais uma. Um gigante lá na defesa da equipe do Bela Vista, outra vez o George tira. Ela vai sobrar ali pelo meio, vai brigar ali o Arnaldo, não, nem chegou na bola o Arnaldo. Y tira. Sai jogando aqui com o Bombado. Capital tenta apertar atrás do gol de empate. Tentativa do lançamento lá pelo meio. Vai chegar bem o Cariri. Ganhou do adversário. Tocou na bola. Vai brigando ali o Arnaldo. Ela vai ficando para o time do Capital. E a falta marcada ali pelo meio. Falta vai marcar o árbitro. Para quem, hein? Deu para o Capital, foi isso? Falta para o Capital, está marcando o árbitro. Lembrando que o gol do Diogo, né? Foi o primeiro dele no campeonato. Primeiro gol do Diogo na competição. O time do Bela Vista, que tem dois gols do Douglas, um do Otávio, um do George, um do Léo Alemão, um do Luiz Eduardo, um do Vinícius e agora um do Diogo. Então bem, bem dividida aí a artilharia, né, do time do Bela Vista no campeonato. Bola levantada lá para a área, tira de novo o zagueiro. A bola vai sobrando lá do lado direito para o Washington. Sai jogando o Washington, tenta o lançamento cumprido, André Cunha tira, a bola pingou ali, vai ganhar Y, deu um pouco mais de velocidade aí o Y, jogador leve, né, ficou com a bola, Elenilson bateu pro gol, a bola pingou, foi pra fora, passou a esquerda lá do goleiro, Elenilson reclama que houve um desvio, a bola vai pra fora, vamos ver de novo aí, olha só, no detalhe aí no,
no replay, a bola que pingou, hein? Quase complica a vida lá do Paulo Henrique. Aos 8, quase 9 minutos, Ademar, no segundo tempo. Capital voltou com força, tentando empatar, hein, Ademar? Voltou com força, voltou com mais disposição, é melhor do jogo no momento até agora. Bela Vista ainda não conseguiu chegar lá no segundo tempo. Capital veio para decidir, de qualquer maneira, nessa etapa complementar. É calça de veludo ou calça rasgada? Perde por 1-0, quer empatar e quem sabe passar à frente. Luiz Felipe faz o toque lá para o Elenilson, tá mais solto também o Elenilson. A bola vem na esquerda, vem para o Bombado, ameaçou o tiro dali o Bombado, fica com a bola, prende, tocou, tá marcado o impedimento. Tá marcado o impedimento lá do Tony Love, aliás, não é o Tony Love, né, que tá por ali não, é exatamente o Juninho. Marcou lá o assistente, o Anísio Gomes, o árbitro lá, Elton Martins, confirmou, reclamação lá do Tony Love. Aqui a nossa, o nosso posicionamento aqui não é o melhor, né? Um monte de gente aqui na nossa frente, mas parece que estava realmente adiantado lá o Juninho, camisa 7 da equipe do Capital. Impressão que nós tivemos daqui da posição que nós estamos, claro, a gente está aqui no meio campo, né? Na linha, quase na linha que divide o campo aqui. Tem um jogador do Bela Vista caído agora. O jogo está parado, então, aqui na cidade de Angico. Assista às sessões na Assembleia Legislativa, às terças-feiras, às 9 e às 3 da tarde. Às quartas-feiras, às 9 e às 3 da tarde também. Assista também na TV Assembleia, às sessões da Assembleia Legislativa Casa de Leis do Tocantins. Vai ser retirado lá o jogador da equipe do Bela Vista. O jogo está parado. Temos 10 minutos, segundo tempo. Seria para dar uma esfriada no jogo, para dar uma esfriada no time do Capital? Ou realmente o jogador está lesionado, hein, Ademar Costa? As duas coisas, né? Esfriar um pouco, porque o Capital voltou com muita disposição. E uma paradinha dessa aí pode ajudar um pouco, né? O Bela Vista vence por 1-0, está jogando em casa. Mas o Capital voltou disposto nessa etapa complementar, com muito gás, com muita disposição. E o Bela Vista está tendo dificuldade de sair do seu campo de defesa para o ataque. Não acertou nenhuma até agora nessa etapa complementar. O treinador está aqui chamando a atenção, esperando que realmente o time se acerta daqui para frente. Tentativa lá do time do Bela Vista é o Samuel, né, que estava caído ali. O Bela Vista vai mudar duas vezes daqui a pouco, hein? Capital corta mais uma, ela vem aqui para o Bombado. Retoma a bola o time da Capital. Aí o lançamento feito, bola esticada lá pelo lado esquerdo. André Cunha tenta o corte por ali. O Capital tenta levantar a bola na área, tirou de lá o Vitor. Ela volta aqui pro Cariri. Com dificuldades, mesmo assim ele dominou. Tenta o passe lá do esquerdo. Lançamento feito. Vem o Capital na tentativa de igualar o placar. Lançamento feito, entrada da área. Rian faz a abertura, faz a distribuição lá na direita pro Washington. Vai bater dali, bateu rasteiro. Tira de lá o zagueiro. Tirou de lá o George. Já vem as mudanças. 11-22, 22 é o Diwari, não é? Isso. E o 11 é o Vinícius. Isso. E o Samuel que vai sair, já tinha saído, tinha ficado com um jogador a menos em campo, o time do Bela Vista, né? E teve que voltar correndo até ser concretizadas as alterações. Então Diwari 22, entrando. Vai sair o número 10 e o número 26, né? Saindo também o autor do gol, o Diogo, para a entrada do Diwari, né? Número 22. São as duas primeiras aí do técnico Tinho Damasceno. Capital mudou duas vezes no intervalo. E o Bela Vista vai mudando agora duas vezes também. Samuel vai deixar o campo de jogo, o outro é o Diogo, o autor do gol. Diogo pede lá o atendimento, vai ganhando todo o tempo possível aí também o time do Bela Vista, né? Tá ganhando o jogo, tem 1-0 no placar. Vai fazendo o jogo dele, né? O Bela Vista, que tá ganhando. Não é o Diogo que tá caído lá não, viu, Ademar? Pois é, mas o Diogo vai sair, né? O Diogo 26. O Diogo tá de pé lá. Veja, mas quem é pra sair é o Diogo número 26, né? Vejamos que se o outro se recupera ou não. O outro, o que estava caído lá era exatamente o Vitor, né? Vitor Souza, número 21. O Diogo vai deixar agora o campo de jogo. O árbitro vai lá, pede para ele sair um pouco mais rápido. Saindo então o Diogo, o autor do gol, entrando o Diwari, número 22.
Dá um pouquinho mais de velocidade também aí, o Diuari, que é um jogador rápido que joga pelas beiradas do campo aí também, né, Demar? É, então, já que estava sendo pressionado pelo capital, deu uma esfriada agora, botou dois jogadores mais velozes agora, o técnico que tinha, para ver se consegue equilibrar a partida e, quem sabe, chegar ao segundo gol. Vai dominando ali o time do capital, bola para o Juninho. Juninho tenta a tabela, pelo lado esquerdo, entrada da área, vai correr lá o Diuari, não consegue evitar a saída, a bola vai para fora. A posse é para o time do capital. Muita gente passeando aí, inclusive os marqueiros aí, né? O espaço aqui da lateral do campo para o Alambrado é pequeno e aí fica complicado. Aí muita gente fica realmente na frente ali, não é? Lateral cobrado, bola levantada lá para a área. Vem o desvio de cabeça, subiu. Pega firme lá o goleiro Paulo Henrique, porque o Tony Love chegava para tentar o cabeceio. Bola vem para o Diuari. Aí ele domina, vai pro drible, passou pelo adversário, tocou na entrada da área, aí não tem ninguém, não tem ninguém da equipe do Bela Vista. Capital então sai jogando. Lançamento feito pro Juninho. Vai chegar o André Cunha para cima dele. Juninho ganhou na primeira. Chega, faz a proteção. Ela vem aqui do lado direito. Bateu nela o André Cunha, levantou lá pro campo ofensivo. Vai correr o Arnaldo, correu com ele lá o Douglas. A bola vai embora, vai pra linha lateral. Vai pra linha de fundo lá, né? Posse de bola é para o time do capital, está marcando o árbitro. Vai bater lá o Careca, o goleirão que já sai jogando, tem pressa o capital. Cariri, é o Luiz Felipe, né? Faz o passe de lateral para lateral, do Luiz Felipe para o Bombado. Leva aqui o Bombado, avisou que ia cruzar, preferiu tocar para trás, deixou no Rian. Rian vai trabalhando a bola na entrada da área. Ibson, com a perna canhota, ele faz a distribuição de jogada, tocou lá na direita. Cariri. Domina o Cariri, avisou que ia cruzar lá para a área, preferiu toque curto ali, bola rasteira, chega lá no Luiz Felipe, domina, tá marcado, tá cercado, lá ele deixa outra vez para o Cariri, agora sim, vai pro levantamento, jogou lá para a área, caiu lá o Juninho, a bola vai sobrando lá nas mãos do Paulo Henrique, aí tenta a jogada esticada, vai bola de goleiro para goleiro, 15 minutos, quase 16, Ademar, segundo tempo. 1 a 0 para o Bela Vista, Ademar. É, mas o primeiro tempo terminou de 1 a 0 para o Bela Vista, mas o segundo tempo até agora só deu a equipe do capital, né? Deu uma reagida um pouquinho agora o Bela Vista com as duas alterações, mas aí o capital continua melhor na partida até agora, mesmo estamos perdendo de 1 a 0, mas nesse segundo tempo é mais time. Bola do Rian, ele faz o passe para o Bombado. Leva o Bombado, esqueceu a bola, recuperação da equipe do Bela Vista. Aí não tem ninguém, né? Bela Vista, Ademar, vai repetindo o jogo que fez no Nilton Santos, a maneira de jogar. Lá, o jogo foi 1-1. E o time do Bela Vista rifando muito a bola, né? Hoje tá ganhando por 1-0 e novamente vai rifando a bola, jogando de qualquer maneira lá pra frente. E aí não tem ninguém, às vezes, lá do time do Bela Vista, do time da casa, pra tentar ficar com essa bola, né, Ademar? É, o detalhe é jogando muito bola aérea, né? Que botar a bola no chão, é como diz o pessoal, né? A bola é feita de quê? De hoje, não sei se é mais de couro, né? É feita de couro, couro da vaca, vaca come grama. Tá aí mais uma alteração na equipe do capital. Entrando no número 19, o Zazá, para a saída do número 11. É isso, na equipe, o Elenilson. Zazá, 19, então, no lugar do Elenilson. É mais uma do técnico Fabrício Carvalho. Aí o Tony Love ajeitou lá para o Zazá. Entrada da área, balançou o corpo. Não tinha como bater pro gol, jogou lá na direita. Bola pro Luiz Felipe. Domina lá o Luiz San. Tem que tocar para trás, tem que recomeçar. Ibson. Ibson domina a jogada. Passou a bola pelo Rian. Ela chega aqui no Douglas. Enfia boa bola pro Juninho. Lá no meio, Juninho dominou, levou o primeiro. Tocou para trás. Aí tá bem marcado lá o time do Bela Vista, bem fechadinho. Aí vem o lançamento, bola tocada lá para a boca do gol, subiu o Jorge, tira mais uma de cabeça, vai sobrar o rebote aqui para o Cariri. Tá valendo tudo isso aí, hein? Manda seguir o árbitro. Bombado, Bombado leva, toca na entrada ali na intermediária, deixou a bola para o Ibson, ele vira o jogo. Luiz Felipe outra vez, capital vai tocando a bola, vai ficando com ela no campo ofensivo. Chega lá o Rafael Augusto para tentar tomar, ela fica para o Ibson, Ibson ganha lá do Rafael, vai ficando com ela, para um lado, para o outro, tocou para o Rian. Aí o cara que faz a distribuição, que faz o jogo andar ali, o Rian. O volante que joga, é primeiro volante, né, joga entre os zagueiros ali às vezes. Aí a bola tocada, erro de passe da equipe do capital, Bela Vista toma mais uma. Erra de novo o time do Bela Vista. Bela Vista não consegue trocar dois, três passes
está ganhando o jogo, tem 1-0 no placar. Diuari dominou, entrada da área, vai marcar a falta o árbitro. Vai marcar a falta e vai ter cartão lá para o Douglas, hein? Amarelo para o Douglas, o Diuari foi para a jogada pessoal. Vamos ver de novo, aí ó, entrada da área, aí chegou o zagueirão, o árbitro marca a falta e amarelo para o Douglas. É o primeiro amarelo para o time do Capital no jogo e a falta é perigosa, a falta é boa, principalmente para quem tem o Douglas para bater aí desse lado, né, Deman? É, uma falta muito boa realmente para a equipe do Capital, que vai, aliás, do Bela Vista, que vai vencendo por 1-0, quando o Bela Vista vai fazer mais uma alteração. É, vai ali assinando a súmula, o piu-piu para entrar na equipe do Bela Vista, que vence por 1-0. Daqui a pouco vem a mudança no time do Bela Vista. Já já, a terceira mudança aí do técnico Tinho Damasceno. Douglas está preparando lá a batida. E é o Vitor, né? O Vitor Souza que está caído lá, o zagueiro, né, Demar? 21. Isso. Ele está caído lá, será que é ele que vai sair, hein? Trabalho aí para os maqueiros. 19, chegando a 20 minutos. Vai entrar o 32, que é o Piu Piu. É exatamente ele que vai sair, né, Demar? Isso, vai sair o número 21, que é justamente o jogador Vitor, né? Vai sair Vitor, número 21, para a entrada então do número 32, que é justamente o Piu Piu. Piu Piu entrando com a 32 no lugar do Vitor Souza. Sai sentindo lá um problema de lesão, às vezes também muito mais o desgaste físico, né, O Vitor Souza, que correu muito, que marcou muito. Vai ter a bola aqui o time do Bela Vista para bater, hein? Falta é boa. Aqui pela direita, para quem tem o Douglas, pega bem na bola. O lateral, artilheiro, 2 gols, artilheiro do time do Bela Vista. Vai bater o Douglas. Barreira vai sendo formada só com um jogador ali, só o bombado na barreira. Vai bater o Douglas. Dali dá até para bater direto dali, né? Da posição que tá a bola. Goleirão só põe um na barreira, hein? Sei não, viu, careca? Sei não, não queria estar na sua pele não, hein? Para proteger o canto esquerdo. Vai bater o Douglas. Pega firme na bola o Douglas, pega forte na bola. Pé canhoto, bateu direto, espalma o goleiro. Careca, bota a bola pra fora. Eu, sinceramente, vi essa bola lá dentro, olha só. Olha só, ela ia no canto. Canto baixo, o goleirão careca saltou. Jogou a bola pra fora. Cedeu o escanteio, favorecendo o time do Bela Vista pela direita. Capital mudou de novo, Marquinho Bala entrou, já já vamos confirmar quem saiu. Marquinho Bala na bola, Marquinho Bala no jogo, né? Saiu Bela Cariri. Vista na Cariri. Batida do escanteio, vai bater aqui pela direita. Vai bater o escanteio, bola será levantada lá para a área, demora um pouco. Lançamento, bola nas mãos lá do careca. Pega firme o goleiro. Marquinho Bala então está no jogo. E aí o careca acaba se roscando lá com o Diuari, né? Que toma o amarelo também. Mais um amarelado no jogo, né? Na verdade ele atrapalhou lá a saída de bola. E aí o árbitro aplicou também o amarelo para o camisa 22 da equipe do Bela Vista. Saiu o Cariri, né, Demar? Isso, saiu o Cariri número 10 para a entrada do Bala. Bala que começou como titular no jogo passado. Né? E agora então está entrando no segundo tempo na equipe do Capital. Bala 18 então entrou no jogo no lugar do Cariri. Marquinho Bala. Marquinho Bala vai dar fazer uma correria aí pela beirada do campo aos 22, quase 23. Chegamos à metade, né, do segundo tempo aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho. Vai bater o lateral aqui o bombado. É ele para a cobrança. Capital já fez 4 substituições, 4 mudanças. 2 no intervalo, né? O Douglas e o Ibson entraram no lugar do Kenderson. No lugar do Kenderson e do Isaac. Depois entrou o Zaza no lugar do Elenilson. E agora o Bala, o Marquinho Bala no lugar do Cariri. O que está marcando lá o árbitro? Marcou uma falta fora do lance, né, Demar? Em cima do bombado. Tá caído lá o bombado, vamos vendo ele aí no detalhe, sentindo lá a perna esquerda, né? Ele faz sinal lá pro árbitro do jogo, sinaliza, bateram no meu tornozelo. Prepara lá a cobrança da falta, então, o bombado.
O Juninho também está na bola. O Capital só tem mais uma alteração para fazer, né? Só mais uma tem aí o Fabrício Carvalho. Vamos ver a cobrança da falta. Bombado está na bola, Juninho também. Vamos ver quem cobra. Prepara lá a batida. Prepara o levantamento. Bola jogada lá para a boca do gol. Ela vai passando lá por todo mundo. Está viva lá na área. Afasta. Sai jogando o time do Bela Vista. Diwari. Para quem, Diwari? Para quem? A bola vai ficando lá de presente para o Rian. É aquilo que eu falei há pouco, né, Demar? Parece afobado o time do Bela Vista. Não consegue dar sequência na jogada. Não consegue trocar dois passes, né, Demar? Todo, parece apavorado. Que a bola está quente, né? O time está apavorado. Parece que a bola está pegando fogo aí para os jogadores do Bela Vista, né? Está faltando, quem sabe, aquele famoso camisa 10 que entra assim para esfriar, né? É todo mundo jovem praticamente, o mais veterano aí é o Arnaldo, mas é mais atacante do que o meio campo. Tinha que ter um experiente no meio campo ali para falar para a moçada, calma, põe essa bola no chão. Vence por 1-0, mas está sofrendo nessa etapa complementar. Vai brigar aqui o time do Bela Vista, o Bombado vai ficando com a bola, o Diwari chega na marcação dele. Aí o Bombado tenta sair jogando. Saiu a bola. Vai embora, vai para a linha lateral. Favorecendo o time do Bela Vista aqui pelo lado direito. Está marcando o árbitro. Você vai vendo aí o detalhe no centro aí da imagem, o Tinho Damasceno. Orientando lá o time, né? Preocupado com o desempenho do time. Tá ganhando o jogo, mas não consegue jogar, não consegue dar sequência ali numa jogada, armar uma jogada de ataque, tanto que o Careca, a não ser aquela batida de falta lá do Douglas, fez nenhuma defesa importante, né, no segundo tempo. Prepara aqui o Bela Vista, a batida aqui pelo lado direito, bola levantada, subiu, tirou Y parcialmente, aí tocou na bola também aqui do lado direito o Zazá, e aí deu um bico na bola o jogador do Bela Vista, chegou rachando ali. O camisa 19, o Maelson, jogou a bola para a linha lateral. Posse de bola favorece o time do Capital, está marcando o árbitro. 25, quase 26 minutos. Pela TV Assembleia, pelo Esporte Mais TV no YouTube, pelo Facebook da Rádio Unitins FM, futebol, decisão de vaga aqui na cidade de Angico, estádio Jorge Filho. 1-0, Bela Vista vai ganhando. Estamos no segundo tempo de partida aqui. Vai sair jogando aqui o time do Bela Vista. Divide, ela fica pro Rian. Rian bate na bola. Faz o toque. Tenta lá na direita, Luiz Felipe. Vai se mandar lá pela direita, o Bala. Ia, né, o Bala. Aí o Bela Vista toma a bola. Pode ser boa jogada de contra-ataque. Bola lá pelo lado esquerdo. Vai bater dali, a bola batida, passa por cima do gol, por cima da meta. Chegou finalizando lá o Vinícius, camisa 11. Vinícius que entrou aí no lugar do Samuel, soltou essa bomba, só que a bola subiu, passou por cima da meta. Mas chega, né, o time do Bela Vista. Chega na tentativa de fazer o segundo gol para dar um pouco mais de tranquilidade. E numa jogada de contra-ataque, hein? Rian. É o Capital tentando a bola, tentando a jogada lá pela direita, tentando o golzinho para fazer o empate, para tentar levar a disputa para as penalidades. Aí o Douglas chega lá, se estranha com o Rian, vai ter amarelo também lá para o Douglas. Amarelou para o camisa 6 da equipe do Bela Vista. Ele chegou forte lá, né, para cima do Bala. O Rian tomou as dores. O árbitro foi lá, aplicou o amarelo para o Douglas, camisa meia dúzia do time do Bela Vista. Veja aí o detalhe, o Rian e muitos torcedores aí à beira do campo aí, né, para acompanhar esse jogo aqui na cidade de Angico. Rian para a bola, para o levantamento, jogou para a boca da meta, tira de lá o zagueiro. Volta a bola para o Arnaldo, adiantou um pouquinho o Arnaldo, dividiu, brigou. Ela vai ficando lá para o time do Capital. Lançamento feito, bola na área, afasta, tira. Tira de lá o zagueiro, porque chegava com perigo o Zazá, hein? E quem tirou? George, né? Tirou mais uma. Ela bateu por último ainda no Zazá. Foi embora, foi para a linha de fundo. 28 minutos, caminhando para 29. Tempo vai passando aqui, o Bela Vista vai ganhando o jogo. Magrinho, 1-0. Bela Vista continua sem sofrer gols, jogando aqui no estádio Jorge Filho, em Angico. Primeira fase foram duas vitórias.
1-0 no Interporto, 2-0 no União. E ainda teve os pontos que ganhou pro WO, né? No jogo que seria com Palmas. Bela Vista que ainda não sofreu gols e vai mantendo 100% de aproveitamento jogando aqui na cidade de Angico. E o detalhe é o seguinte, Ademar, no jogo com o Interporto, né, por exemplo, no jogo com o União foi 2-0. É, um placar um pouco mais largo, não é? Mas contra a equipe do Interporto foi 1-0. Bela Vista fez um gol no comecinho do jogo, nos primeiros minutos, e aí sofreu praticamente durante todo o jogo, né, todo o segundo tempo, o primeiro tempo, depois da segunda etapa, mas segurou o placar. E hoje fez um com 17 para 18, vai se segurando, vamos nos aproximando aí de meia hora de jogo. E aí o capitão vai mexer de novo, vai mais uma alteração na equipe do capitão, o número 17, o Jonathan, vai entrar no jogo. Daqui a pouco o Jonathan no time do capital com a 17. Vamos ver o que ele vai tirar aí, né? Tira o Felipe, o Juninho. Aliás, Luiz Felipe, lateral direito. Ah, Luiz Felipe vai sair, então, lateral direito. Aí lançamento lá pro Arnaldo. Tenta botar na frente o Arnaldo. Tira de lá o Washington. A bola vai sobrando lá, o Vinícius ainda tentou ficar com ela. Ela vai ficando lá pro Luiz Felipe. Luiz Felipe não parece cansado, não, né? Douglas tira mais uma. Tony Love. Dá o toque de primeira do Tony Love. Vai chegar o Douglas, falta nele. Falta do bala no Douglas. O Douglas fica caído lá. Cai lá fora do campo. O árbitro vai lá chamar a atenção dele. Vai ter amarelo lá pro Marquinho. Bala não, só conversa mesmo, né? Lembrando que o Laelton Martins até agora mostrou amarelo para o Maelson e o André Cunha do time do Bela Vista, além do Diwari. E mostrou amarelo pro time do capital, apenas para o Douglas, né, zagueiro que entrou no intervalo de partido. Douglas está caído lá, já mudou o capital, Ademar? Já mudou o capital, já está em campo já o número 17, é, na equipe do capital, portanto, saindo Luiz Felipe para a entrada do Jonathan. Jonathan, portanto, com a 17 no lugar do Luiz Felipe, é a última alteração do Fabrício Carvalho. Substituição não pode mais fazer, né? Agora tem que terminar o jogo da maneira que está, tentar aí empatar o jogo, levar para os pênaltis ou virar ainda o placar com o que ele tem em campo, né? Vem batida de falta, a cobrança feita lá pelo Rafael Augusto, a bola muito forte, acaba saindo, indo para a lateral pela TV Assembleia. Vamos acompanhando o futebol, campeonato estadual 2023, semifinal, jogo de volta, amanhã. Segundo jogo, Tocantinópolis e Tocantins de Miracema. Jogo no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. E aí vamos conhecer o outro finalista. Aqui o Bela Vista vai se garantindo. Ainda tem jogo, né? 31, quase 32. Capital ainda acredita, ainda tenta. Erra mais um ali, o time do Bela Vista. Errou lá o Piu Piu. Tava sozinho o Piu Piu, não conseguiu dominar, não conseguiu fazer o passe. Aí a bola na direita, Ibson. Tenta o cruzamento, jogou para a entrada da área. Tony Love puxou para a direita, puxou para a esquerda. Tenta o passe para o Juninho, muito forte a bola para o Juninho. Acaba saindo, indo embora para a linha de fundo. Assista às sessões na TV Assembleia. Às terças-feiras, às 9 e às 3 da tarde. Quartas-feiras, às 9 e também às 3 da tarde. Assista às sessões, né, na TV Assembleia. Assista também no plenário da Assembleia Legislativa, a Casa de Leis do Tocantins. Prepara lá a cobrança o time do Bela Vista para sair jogando. Bola no meio, Diwari chega, disputa. Ela vai ficando aqui do lado esquerdo. Jonathan, tentou a jogada do Jonathan. Todo mundo muito cansado, né? Aí o Bombado, vai para cima do marcador o Bombado. Chegou, deu por trás lá no Diwari. Ela fica ainda para o Vinícius, faz o passe. Aí está marcado o impedimento. Foi displicente lá o Arnaldo, né? O Bela Vista desperdiça mais uma chance de atacar o capital, hein? De fazer o segundo gol para dar tranquilidade. Tô sentindo que o Bela Vista não consegue trabalhar essa bola para tentar chegar. E o, até pelo comportamento ali do time da Damasceno, a gente pode observar isso, né, Demar? É, tá complicado. O time parece que desaprendeu, né? Não tem paciência, não tem toque de bola. O time tá desesperado. Vence por 1-0 e não sabe, não controla, não consegue segurar a bola, não tem paciência. É, fica difícil. Aí o treinador Tinho vai ao desespero, porque não tem aquele jogador que pisa na bola, esfria e tal.
E tá dando sorte, porque o capital tá chegando, só que tá faltando também mais competência nas finalizações. Tem um jogador da equipe do Bela Vista caído ali. Deixa só eu confirmar aqui, parece o Diuari que tá caído ali, isso, né? O 22. Ele mesmo, tá saindo da maca. Diuari sendo retirado, portanto, lá pelos maqueiros, ele que entrou no lugar do Diogo, o autor do gol lá, 17 para 18 minutos do primeiro tempo, foi o gol da equipe do Bela Vista, que vai vencendo por 1-0. Vai se aproximando da final do campeonato, vai se aproximando de vaga na Copa do Brasil do ano que vem, na Série D, na Copa Verde, mas o capitão acredita, lançamento feito, subiu para ficar com ela o Paulo Henrique, lá no alto o Paulo Henrique defendeu, porque o Tony Love chegava, olha o Tony Love lá na espreita, né? esperando o Paulo Henrique soltar, botar essa bola no chão lá para ele tomar. Aí o capitão corta mais uma. Y, entrou bem no jogo Y. Aí toca na bola, vem cruzamento, levantamento para a boca do gol, a bola passa por todo mundo. Vai embora, vai para a linha de fundo, ainda houve desvio lá do Tony Love, ele fica caído lá. Vamos ver outra vez. Olha só, o cruzamento que veio da direita. Cruzamento feito lá pelo time do capital. E aí a bola acabou passando lá pelo Tony Love, passou também pelo Juninho, né, que entrava na segunda trave e acabou indo embora, indo para a linha de fundo. 35, Ademar, segundo tempo, 10 minutos, mais os acréscimos. Tem mais um do Bela Vista caído lá. Bela Vista vai se utilizar disso aí agora, né, de amarrar o jogo, aí tira um jogador, o outro cai, vai gastando o tempo, tá vencendo o jogo por 1-0, Ademar. E o Murilo, o número 9, que foi titular, começou no jogo passado, estava no banco, já assinou a súmula, vai entrar na partida. Resta saber ainda quem é que vai sair, se é quem está contundido ou não. O treinador está aqui conversando ainda com o Murilo e para ver realmente quem deve sair para ele entrar. Agora é preciso ter paciência, né? Vai ser o número 22 na equipe do Bela Vista para a entrada do Murilo, número 9. Número 22. Quem está com a 22? Diuari saiu contundido. Saiu então o Diuari para a entrada do Murilo na equipe. E vai saindo também o Arnaldo, número 20, para a entrada do número 7, que é o Otávio. Sai Arnaldo 20, entra Otávio, número 7, também na equipe do Bela Vista. Então o Diuari saiu na maca, né, Ademar, e não voltou mais, né? Isso, e aí o Murilo entrou no seu lugar. Entrou então o Murilo com a camisa 9 no time do Bela Vista. As duas últimas também aí do técnico Tinho Damasceno. 36, caminhando para 37. É o segundo tempo de partida. Galera que está conosco na TV Assembleia, muito obrigado aí pela audiência. Pessoal que está conosco também no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV, no Facebook da Rádio Unitins FM. Aí o levantamento lá para a área. Jonathan, briga o Jonathan. A bola batida passa lá à esquerda do Paulo Henrique. Tem mais um do Bela Vista caído lá. Mais um caído lá na área. O árbitro, então, vai parar o jogo. Será que vai pedir o atendimento também, hein, Ademar? Não pediu, não. Já mandou levantar, levantou. E os jogadores do capital ficam pé da vida com isso, né? Com um trauma de cai-cai para tentar ganhar tempo. Os jogadores do Bela Vista, que vai vencendo por 1-0. Segundo tempo de jogo, 37 minutos. Agradecer a galera que está participando aqui, o pessoal que está conosco no nosso chat. Deixa eu ver só esse ataque ali do Bela Vista, tira de lá o Douglas. O jogo não para, né? O jogo é rápido. Aí vai tirando mais uma, Maelson. A bola cai lá do lado esquerdo. Chegou, brigou, tá valendo tudo isso aí. Murilo chega, briga pela bola. Capital toma, tentativa do lançamento. Bola chega aqui do lado esquerdo, chega para o Juninho. Mal feito o passe do Juninho. Chegou, brigou, dividiu, falta, vai marcar o árbitro, falta favorecendo o Bela Vista. E era tudo que o time da casa queria, né? O Juninho fica caído lá, estava caído por lá também o 25, que é o Luiz Eduardo. E aí o jogo está parado. Então aproveitar aqui, passar no nosso chat, mandar um abraço aqui para o Otávio Hoffman. Mandar um abraço também para o Weber, também está conosco, o Cleison, o João Timóteo, o Roberto, né? O Roberto também está com a gente, o Roberto Ney, o Marcos... Muita gente acompanhando aqui a nossa transmissão pelo YouTube. Você que está com a gente também pela TV Assembleia. Muito obrigado pela audiência a toda essa galera aí que está acompanhando. Todo mundo que está conosco
Amanhã, convite para você. Amanhã tem Tocantinópolis e Tocantins e Miracema. O jogo é 15h30 na cidade de Tocantinópolis, no estádio Ribeirão. Tocantinópolis fez 4-0 no jogo de ida. Em Miracema, tem a vantagem do empate, da derrota por 1-0, um gol de diferença, por 2 gols ou até por 3 gols, né? Vida para o Tocantinópolis está excelente para tentar administrar amanhã. Vai ter a bola aí o time do Bela Vista. O Douglas vai chegando lá para a batida. Ele vai para o levantamento. Bela Vista já não manda muita gente para a área. 39, mais 6 minutos e os acréscimos do árbitro. Prepara lá o Douglas. Você não consegue ver o Douglas aí no detalhe porque tem um monte de gente aí. Na... Agora sim, ele apareceu lá. Ó. O Otávio está próximo dele lá também. Então vem a cobrança, vem a batida. Bola nas mãos lá do goleiro. Ensaiaram tanto pra nada, né, Ademar? Não aconteceu nada, né? Foi só pra enrolar. Pra enrolar, pra ganhar tempo, né? Pra ganhar tempo. Na verdade é essa, já que o time de Bela Vista vence por 1-0. Mandaram um abraço aqui também para o Pedro Neto, também tá conosco na transmissão. O Misael. Muita gente aqui participando conosco no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV. Você que tá com a gente também na TV Assembleia. Muito obrigado aí a todos pela audiência. O goleirão facilitou agora, viu, Ademar? Paulo Henrique agora, quase, hein, Ademar? Essa bola pinga lá, pega um efeito, engana o goleiro. Já pensou, Ademar Costa? Aí é muita coragem, né? É coragem demais. Aliás, para ser goleiro já tem que ter muita coragem. Mas goleiro assim também precisa ter mais coragem ainda. Foi sangue frio lá. O Paulo Henrique, claro, jogador experiente. Mandar um abraço também pro Murilo. Um abraço pro Jazão. Quem mais? O Geraldo Pérez também tá conosco. Tá dizendo aqui parabéns, equipe Esporte Mais, pela transmissão. Muito obrigado, Geraldo. Luciano Silva também assistindo o jogo lá de... É do Rio de Janeiro, né? De Areal, Rio de Janeiro. Pedindo para mandar um abraço para ele e para toda a turma lá que tá acompanhando a transmissão. Abraço pro tio dele lá, o Carlos também. Todo mundo conosco na transmissão aqui no Esporte Mais TV. E ele mandou aqui, viu, Orlan, o nome aqui do Carlos, né, que disse que é o tio dele, com aquela pegadinha tradicional, viu, Orlan? Fica atento aí, viu, Orlan Tavares? Estamos ligados, viu, Carlos? Você não cai fácil não, né, Gilmar? É fácil, não. Vai bater lá o Paulo Henrique, 41, caminhando para 42. Bela Vista vai fazendo o jogo dele, tem 1-0 no placar. Subiu, tirou de lá o Douglas. Aí a bola vai sobrando ali pelo meio. Ibson, leva o Ibson. Tenta o passe, tenta a jogada. Vem a enfiada de bola, sobrou pro Juninho. Levou o Juninho, puxou pra direita, vai bater pro gol. George tira de lá. Voltou de novo o rebote pro Juninho. Bola tá viva lá ainda. Tira de qualquer maneira a zaga da equipe do Bela Vista. Ela sobra aqui no rebote pro Bombado. Bombado domina a jogada, vai pro cruzamento. Jogou pra área. Tira de lá o Rafael Augusto. Vai voltar aqui o rebote. Bateu no Rian. O Rian ameaça reclamar. A posse de bola é para a equipe do Bela Vista, está marcando o árbitro. E o técnico Tinho Damasceno bravo aqui com o Vinícius. Ele queria que o Vinícius levasse a bola ali, fizesse desse sequência na jogada, ele não conseguiu, né? André Cunha bateu. Ela sobrou lá, chegou brigando lá, o camisa 7, o Otávio. Aí a bola vai sobrar lá do lado esquerdo. Vem Bela Vista. Piu, piu. Aí ele dominou. Jogou bola pro Otávio, caiu falta nele. Dá um bico na bola o Jonathan e vai tomar o amarelo também. Amarelo pro Jonathan, que deu um bico na bola, que jogou para fora, que cedeu lá o... Ele fez a falta, né, na verdade, o árbitro marcou lá, Elton Martins. E aí ele deu um bicão na bola, jogou pra linha de lado, o árbitro entendeu como ato de indisciplina. Dá o amarelo lá pro jogador da equipe do Capital e é tudo que o Bela Vista quer, que o jogo fique parado, né? 42, quase 43. Mais 2 minutos aí, os acréscimos do árbitro, do Laelton Martins. E o Bela Vista vai ter uma falta para bater e a falta é boa, hein, Ademar? Muito boa a falta ali pelo comando do ataque. É, o Bela Vista procura enrolar de todas as maneiras, procura esfriar ali a jogada, 2 bolas por lá, já jogaram uma fora. Não tem pressa o time de Bela Vista de cobrar a falta, esperando o tempo passar, já que vence por 1-0 para tentar garantir a sua classificação para a final do Tocantinense e vaga na Copa Verde, Copa do Brasil e brasileiro da Série D. E mais 1 milhão e 500, aliás, 1 milhão e 50
no bolso. Vinícius está na bola, prepara lá o Vinícius para fazer a cobrança. O Douglas também está por ali, barreira formada lá do time do Capital. Prepara o Bela Vista. Pode ser uma boa jogada na batida da falta, hein? O Douglas toma distância, o Vinícius bate com a direita, o Douglas com a perna esquerda. Ali está muito mais para um destro bater, não é? Douglas na bola, o Vinícius também vem a batida, fica em cima da barreira na batida do Vinícius. Tenta botar na frente, trombou com o adversário. Chega lá o Washington, falta nele. O Washington se estranha lá com o Vinícius. É, o jogo fica quente. O Careca sai do gol, vai lá também para discussão. O Douglas chega, tem amarelo. Tem amarelo para o jogador da equipe do Capital. Foi pro Washington, foi isso, Ademar? É para o Washington e o Vinícius também deve ter levado, né? Não sei se daqui não deu para perceber. Vamos ver. Amarelo, portanto, para o Washington. E pro Vinícius também, né? Porque chegou lá, os dois se estranharam na verdade, não é? Dividiram a bola e se estranharam. É, disse que deu um amarelo para cada um. Amarelo pro Vinícius, amarelo para o Washington. 44. Ainda não subiu a placa, parece que vai subir daqui a pouquinho, hein? 44, quase 45. Levantamento de bola, tenta lá o Tony Love. Falta em cima do Tony Love. Vai bater o time do Capital, entrada da área. O Capital vai ter uma chance ainda ali para tentar igualar o placar, para tentar levar para os pênaltis. E o Washington vai chegando lá, o zagueiro que bate forte. O Zazá está por ali também, o Jonathan está na bola. Os jogadores do Bela Vista também chegam. Na Catimba, o Rian chega empurrando lá também. O jogo fica tumultuado. Não temos jogo já há alguns minutos, né, Ademar? Praticamente, né? É, o jogo acabou. Agora, quem tiver mais jogo de cintura é que leva. Agora está tendo dificuldade o árbitro da partida, hein? Está tendo muita dificuldade aí o Laelton. Ele vai ter que puxar o vermelho aí, botar uns dois para fora que conserta. É, expulsão de cada lado, né, Ademar? É. Oito minutos de acréscimo. Oito minutos? É. Tá louco, hein? Tem muito jogo, hein? Vamos a 53, então, né? 8 minutos de acréscimos aqui no segundo tempo. Prepara lá o time do Capital. Aí tem muitos candidatos, né, para cobrança. O Laelton, tá, acho que ele tinha que chegar assim, meter vermelho em um e no outro, falar, acabou a brincadeira, acabou e pronto. Ou então ele pegar o amarelo, Ademar, botar no bolso. Isso. E mostrar para os caras o vermelho. Já vi um árbitro fazer isso, falou, ó, a partir de agora não tem mais cartão amarelo no jogo. Qualquer falta, rua. É. No tempo vermelho. Que não era plastificado o cartão, já vi o nego foi rasgar. Rasgava o amarelo e pronto. É, já vi um cartão vermelho também desbotado que ele ficou amarelo, viu? Com a chuva, né? Prepara lá o time do Capital. Vem batida da falta, prepara lá o Jonathan. É ele pra cobrança. Com o pé canhoto, vem a batida, jogou pro gol, a bola na trave, voltou, olha a chance, a bola tá viva. Bateu pra um lado, pro outro, salvo o goleiro! Salvo o goleiro! Time do Capital fica pedindo o gol. Washington está lá dentro da meta. Você vai vendo aí a repetição. A bola que bateu na trave, bateu no chão. Olha só, e aí o Washington chegou. O Washington nem chegou a tocar na bola, não é? Ela sobrou nas mãos lá do Paulo Henrique. E o árbitro vai dar. Vai dar o quê? Vai dar bola ao chão lá? Está meio tumultuado, como eu falei, o jogo há pouco. Agora o Jonathan vai lá, a falta foi batida pelo Jonathan, né? O Jonathan vai lá reclamar com o assistente, lá com o Anísio Gomes. Jogadores do Capital vão botar pressão para cima dele para ele dar o gol. Ou para dar o pênalti. O árbitro vai ficando lá com a bola na mão. O que, que ele vai dar, hein, Adam? É, esperar para ver. Até agora não decidiu nada. Ele deu bola pro time do Bela Vista, viu, Adam? É, vai dar bola ao chão aí pro Bela Vista. Deu bola pro Bela Vista. Isso. 47, quase 48. Muita reclamação dos jogadores da equipe do Capital lá pra cima do assistente do Anísio Gomes. O assistente que é de Tocantinópolis, esse aí, viu, Ademar? É. E agora vem aqui o Laelton pra consultar o outro assistente, que é o Elvis Presley, né? Vem aqui pra ouvir o outro assistente, o Elvis Presley. Eu não sei se é para pra jogada lá de... pro Capital por aqui. É, vai expulsar alguém do banco aí, né? Alguém da comissão técnica. Cartão vermelho lá então para
componente da comissão técnica da equipe do Capital. O jogo vai ficando parado aqui. No segundo tempo, aos 48, quase 49. Já temos aí algum tempo, né? Uns minutos aí de paralisação, hein? É complicado, hein? Final de jogo. Afinal de contas, tem muito dinheiro em jogo, né? É muita grana envolvida, né, meu? É, foi expulso o fisioterapeuta, né? Da equipe do Capital. Exatamente. A expulsão, portanto, aí da equipe do Capital. Foi expulso lá o fisioterapeuta, né? Do time do Capital Futebol Clube. É o segundo tempo de partida. Finalzinho do jogo é o Diego Rosa, né? O fisioterapeuta. Ah, buscando aqui o nome dele. O Diego Rosa, portanto, está expulso. 49, quase 50. Quase 50 minutos de jogo aqui. O árbitro prometeu o jogo até 53. Estamos no finalzinho da partida aqui na cidade de Angico. Vem a bola, olha o cruzamento, olha o toque pro gol, pegou o goleiro, salva lá em cima da linha o Careca. Salvou o goleiro na bola do Murilo. E agora é o Capital que vem. Bola da direita, chegando lá pro Marquinho Bala. Aí ele domina, vai pro fundo, busca espaço pro cruzamento. Bola jogada pra boca do gol, desvio, ela vai pra fora. Douglas chegou desviando. Bola vai pra fora, olha aí novamente. Ele estica a perna esquerda e a bola vai pra fora. É escanteio para a equipe do Capital fazer a batida. Aperta o Capital, a bola lá pelo lado direito. Tem um jogador do Bela Vista caído lá. Não temos mais jogo, né? Verdade é essa. 50 minutos e meio agora. Mais 2,5. O tempo de acréscimo aí que deu o árbitro. Ele deu 8 minutos. E aí o jogo vai parando. O Bela Vista vai fazendo o jogo da maneira que ele quer, né? É, São Pedro deu tempo até agora para não chover, já a chuva começou a chegar. Chuvinha leve aí, viu? É, meu Deus. Por enquanto. Vai bater o escanteio o time do Capital lá pelo lado direito. Jonathan está preparado lá para a batida. O jogador do Bela Vista vai saindo lá. Vem batida do escanteio. Vem cobrança, Jonathan pro levantamento, pé canhoto, jogou bola pra boca do gol, desvio de cabeça, bola vai pra fora. Chegou lá o zagueirão, meteu a cabeça na bola, ela foi embora, foi pra linha de fundo, foi o Washington, né, que cabeceou essa bola. 51, quase 52, mais 3 minutos. Então vamos a 57 aqui, hein. Ele prometeu o jogo até 53, mas com todas as paralisações, vamos a 57. Estamos nos acréscimos aqui na cidade de Angico. No estádio Jorge Filho. Aí a bola vai chegando lá pro Bala. Marquinho Bala. Ele domina, fica com ela, toca para trás. Aí o passe feito. Ela vem aqui pro Rian. Faz a distribuição, faz a jogada com o Bombado. Leva o Bombado, pé canhoto, puxou pro meio. Faz o cruzamento, faz o levantamento lá na área. Subiu, tirou Douglas parcialmente na primeira, na segunda. Afasta, tira de lá, vai chegar o Murilo. Aí bota a bola no chão. E aí de novo rifa a bola a equipe do Bela Vista. De novo a bola chega lá para o goleiro Careca. Levantamento feito. Subiu, tentou lá o Douglas. Douglas virou atacante lá, o zagueiro da camisa 13. Rian toma a bola. Aí dominaram aqui o Rian. Faz o passe lá do esquerdo, bola pro Bombado. Prepara o cruzamento. Tenta o levantamento. Ela bateu no jogador do Bela Vista. Vai pra fora. Vamos chegando a 53. O tempo prometido lá pelo árbitro. Aliás, eu falei 57. O jogo vai até 56, né? Ele deu 8, depois mais 3. E aí pode ser bom contra-ataque. Bola tocada lá pro Otávio. Vai levar o Otávio. Marquinho Bala vai na correria, a caça dele. Otávio domina. Prende a bola. Fica com ela. Tenta o drible, prendeu, brigou, driblou, chegou bem, Ibson. Com a perna esquerda, dá um bico na bola, põe pra linha lateral. Torcedor que tá aí à beira do campo, ó, à beira da tela. Aí vibrando lá, né, com a jogada do Otávio, que agora prendeu a bola. Agora fez o jogo que favorece o time do Bela Vista, que tá ganhando por 1-0. O gol foi do Diogo lá no primeiro tempo, 17 para 18 minutos. Estamos na segunda etapa, nos acréscimos
do jogo. Bola pro Murilo. Tocou, entrada da área, lado direito. Vem a jogada, vem o tiro pro gol, bola rasteira, pega o goleiro. Careca para defender mais uma para ficar com ela. Quase 54 aqui, mais 2 minutos e alguns segundos para acabar o jogo aqui. E o Bela Vista tentar confirmar a classificação, o capitão ainda acredita. Bola pro Bala, dominou, lado direito, vem pro cruzamento, jogou pra área. Desvio de cabeça, bola tá viva, tá na área, vem o toque pro gol. Gol do Capital, na bola pelo lado direito, gol muito parecido com o gol da equipe do Bela Vista. Vamos ver de novo, olha aí, Zazá, número 19, bate na bola, bota na rede, aos 54 minutos, empata o jogo. Olha aí a bola que sobrou para ele, não conseguiu tirar o Maelson. Bola na rede lá do goleiro Paulo Henrique. Tudo igual aqui na cidade de Angico. Zazá, 19, faz o gol aos 54 minutos. Nos acréscimos do jogo, o time do Capital iguala o placar aqui. Agora para tentar levar para a disputa de penalidades, hein, Ademar? Pois é, primeiro duas coisas. De reconhecer o espírito de luta da equipe do Capital, que não está se dando por vencido. E foi, continuou brigando, brigando, brigando até chegar o gol de empate. E segundo, a falta de um jogador experiente no meio campo da equipe do Bela Vista, porque até agora, vencendo o jogo, falta de pisar na bola, esperar, deixar o tempo passar. Então a falta de um atleta experiente acabou castigando a equipe do Bela Vista, que ao apagar das luzes, acaba sofrendo o gol de empate, 1-1, partida que será definida daqui a pouco na cobrança de penalidade máxima. 1-1, empata o jogo, castigo para o time do Bela Vista, que só se defendeu nessa parte final do jogo e que rifou a bola, né? Em várias oportunidades, não tocou a bola como deveria fazer, um time que está ganhando o jogo, né? Só rifando a bola, ela batia e voltava, e o Capital, na base da insistência, na base da persistência, chega lá com o Zazá, faz o gol de empate para tentar levar a disputa para as penalidades. Tony Love estava caído lá. Ainda vamos ter aí mais um minuto. Já chegamos a 56, né? O gol foi aos 54. Mas eu acredito que o Laelton não vai querer confusão pro lado dele, não, hein? De repente vai acabar o jogo aí. Dá uma olhada lá no cronômetro. Vai para os pênaltis. E aí quem tiver mais capacidade, quem treinou mais, ganha o jogo, né? Apita Laelton Martins, termina o jogo aqui na cidade de Angico, no estádio Jorge Filho, 1-1, terceiro 1-1 entre eles, né? Entre Capital e Bela Vista, entre Bela Vista e Capital. Empataram duas vezes no Nilton Santos, em 1-1 na primeira fase e no primeiro jogo da semifinal. E agora empata novamente, agora aqui na cidade de Angico. 1-1, partida terminada, jogo terminado. Vamos para os pênaltis. É nos pênaltis que vamos conhecer a equipe classificada para a final, para pegar o Tocantinópolis ou Tocantins de Miracema na grande final da competição no Campeonato Estadual de 2023. Deixa eu ouvir aqui o Rian. Espírito de luta total, total, realmente não faltou até agora, né, grande Rian? Cara, sinceridade, é por isso que esse é o esporte mais apaixonante do mundo. Nem sei se eu sou merecedor disso tudo, mas, caraca, meu irmão, que sensação gostosa. Esse grupo merece, todo mundo aí, não tem um que a gente deixe de fora, merece. Aí a gente vê aí, ó, o Zazá que chegou agora, foi um dos últimos a chegar, e se Deus quiser, tá colocando a gente na final. Tá aí então o Rian, até chorando, né, nessa entrevista. Zazá, Zazá, deixa eu ver, ó, eles vão conversar ali agora, estão conversando, deixa o pessoal de lá. Conversando ali então com relação ao jogo, e vou ver se eu falo com alguém aqui do Bela Vista, porque afinal de contas foi realmente um castigo para o time do Bela Vista, que vinha aí tentando segurar esse jogo aí até o final, mas e que acabou não conseguindo, né? Vamos ver aqui. E aí, jogador já com cãibra, aquela coisa toda aqui, digamos que a gente pode ver por aqui, né?
Tá aqui o pessoal. Tá aí. Vamos ver com o Paulo Henrique. Teria alguma explicação aí, Paulo Henrique? Pra realmente já, em cima da hora, levar o gol de empate? Cara, a gente costuma falar que decisão ela é definida em detalhes, né? E eles foram muito felizes nesse final de jogo aí, a gente acabou descuidando ali. Então agora a gente concentrar, não tem nada definido ainda. Trabalhamos bem essa situação dos pênaltis, então a gente vai fazer de tudo para dar alegria ao nosso torcedor. O nosso time brigou muito com a pena toda, a gente sabe da qualidade da nossa equipe. A gente sabe que a gente era muito forte aqui dentro, mas infelizmente o futebol às vezes ele nos prega essas situações. Agora é a gente poder ter tranquilidade e firme para essa cobrança de pênalti. Ok, tá aí o goleirão Paulo Henrique, então, falando da cobrança de pênalti que vai acontecer daqui a pouco, porque afinal de contas era um jogo que estava nas mãos, né? Muito espírito de luta, é o que eu digo, parece que faltou realmente aquele jogador. Aí o Ademar Costa, portanto, ouvindo lá os jogadores, agora é disputa de pênaltis, vamos para a decisão nas penalidades aqui na cidade de Angico. Um para o Bela Vista, um também para a equipe do Capital. Eles fizeram 3 jogos no campeonato, 3 empates e todos com placares iguais, né? 1-1, 2 jogos no Nilton Santos, 1 aqui na cidade de Angico. Portanto, 3 vezes que eles jogaram, os 3 jogos terminaram empatados em 1-1. Agora é pênalti. Pênalti é para quem treinou mais, é para quem tem mais sorte, é para quem tem mais capacidade. O que é isso, hein, Ademar? Pênalti é tudo, né? Aliás, diz aí o velho ditado, que o pênalti, a responsabilidade é tão grande que quem deveria cobrar era o presidente, diretor de futebol, vice-presidente. Mas agora é esperar, ver se o Bela Vista tem essa tranquilidade, porque estava em vantagem. Agora, o Capital foi realmente um guerreiro nesse time, foi espírito de luta total no segundo tempo. Eu volto a dizer que no time do Bela Vista faltou aquele famoso camisa 10 que pisa na bola, que espera o tempo passar. Rifou muita bola no segundo tempo a equipe do Bela Vista, o detalhe foi esse. Rifou bola demais, poderia ter feito o melhor jogo se tivesse uns 2 jogadores mais experientes. Mas demonstrou que são jogadores jovens e faltou a experiência, porque vencendo até o finalzinho por 1-0, não deu conta de segurar esse 1-0. É claro que levando esse gol de empate acaba sofrendo aquele baque. Agora precisa ver se esses jogadores, cobradores de falta do Bela Vista, cobradores de pênalti, treinaram bastante. O mesmo acontecendo com o goleiro Paulo Henrique, se ele tem sorte na defesa, para ver se garante a sua classificação. Pelo lado do Capital, o Capital vai para os pênaltis com a moral elevada, porque estava perdendo até nos acréscimos aí, 50 e tantos minutos. E o detalhe é que não faltou o espírito de luta da equipe do Capital no segundo tempo. Tem que reconhecer, e o Rian inclusive falou sobre isso, até chorando, porque disse que foi uma luta impressionante de todo mundo, e a moral elevou, e agora é ir para os pênaltis para ver o que pode acontecer. A gente pode dizer que pelo que apresentou no primeiro tempo, um pouquinho melhor a equipe do Bela Vista, fez 1-0, e pelo que apresentou o Capital na etapa complementar, esse placar de empate aí de 1-1 é um placar justo pelo que o Capital jogou na etapa complementar. Né? Jogou muito, poderia até ter uma melhor sorte, mas essa sorte já veio no finalzinho. E agora é esperar quem tem mais garrafa vazia para vender. Né? Quem tiver mais competência na cobrança das penalidades máximas, na cobrança aí, de, quem sabe, defender algum pênalti para sair daqui. O primeiro finalista do Tocantinense 2023, Gilmar. Muito bem, foi feito ali o sorteio entre os capitães, né, aquele tradicional sorteio, o Rian do lado da equipe do Capital e o Rafael Augusto, o capitão do time do Bela Vista. E eles definiram lá quem vai cobrar primeiro, quem vai tentar defender primeiro. E as cobranças, só ver aqui que lado, né? Me parece que no gol do lado direito aqui, exatamente. No gol à nossa direita, portanto, serão as cobranças de penalidades. Tiros livres, né? Direto da marca do pênalti. Para conhecermos aí o primeiro finalista do campeonato estadual, o primeiro representante do Tocantins na Copa do Brasil na temporada 2024. Pedi só para o Ademar sentar aqui, senão eu não vou conseguir ver aqui. Pois não, seu Gilmar. A cobrança de pênalti. Mas tá. Vai se dirigindo lá. O Careca, o Paulo Henrique, parece que é o primeiro que vai bater, viu? O goleiro da equipe do Bela Vista.
ainda jogadores do Bela Vista todos ali no centro do campo, os do Capital também. Vamos ver quem é que vai cobrar. Não é o Paulo Henrique que vai bater, mas ele é cobrador de pênalti também, não é? Então vai bater o time do Bela Vista, vai começar cobrando. Vai lá para fazer a cobrança. A primeira, né, da decisão por pênaltis. 1-1 no tempo normal. André Cunha vai cobrar o primeiro. André Cunha vai para a primeira cobrança, para a primeira batida para o time do Bela Vista. Vamos ver se ele bota na rede, se o Careca pega, se a bola vai para fora. Corrente para frente do torcedor da equipe do Bela Vista, do Capital Claro, zicando aí o André Cunha. Vamos para a batida, vamos para a cobrança. André Cunha, primeira batida, o goleirão Careca está lá no centro do gol. Para a bola, André Cunha, tem autorização do árbitro, bateu pé direito. No canto lá do goleiro Careca, bola na rede. 1-0 para o Bela Vista na disputa de pênaltis. Bateu bem, bateu o canto direito. Careca acertou o canto, mas não conseguiu defender. Pênalti, quando é bem batido, complica para o goleiro, né? É verdade, foi bem batido, o goleiro ainda arriscou. Mas ele bateu com perfeição. E aí 1-0 então para o Bela Vista. Vai bater agora o Tony Love, artilheiro do Capital na competição. Passou em branco, né, nessa semifinal, não marcou hoje, não marcou no jogo de ida. Tem 4 gols o Tony Love, divide a artilharia com o Everson Bilal da equipe do Tocantinópolis. É o Tony Love, ele já fez gol de pênalti no campeonato. Duelo é dele com o Paulo Henrique. Prepara lá o Tony Love, vai bater com a perna direita. Paulo Henrique no gol. Tony Love recebeu autorização do árbitro. Pé direito na bola, bateu, gol do Capital. Bola na rede, 1-1. Tudo igual na disputa de pênaltis. Tony Love bateu e bateu bem, né? Bateu no alto ali, não deu a mínima chance pro goleiro. Bola na rede, tudo igual, 1-1. Artilheiro, batedor de pênalti. Já bateu pênalti no campeonato, fez gol. E aí, botou a bola na rede, né, Demar? É, bateu bem, bateu com força, bateu forte no meio, mas bateu forte pelo alto. Tony Love, então 1-1, tudo igual. Vai bater agora o Murilo, né? Isso. Murilo, camisa 9. Vai para a cobrança, é a segunda batida da equipe do Bela Vista para tentar botar o time da casa de novo em vantagem. Um pênalti batido, um pênalti convertido para cada lado. Partiu para a bola, pé direito, espalma o goleiro. Careca acertou o canto direito, espalmou, botou a bola para fora. Perde a penalidade o time do Bela Vista, o Capital vai ter a chance de pular na frente com o Bombado que vai se aproximando lá para fazer a cobrança. O Careca é um grande goleiro, né, Ademar? Grande goleiro, Careca, pegador de pênalti também, né? O Murilo acabou telegrafando, né? Deu a impressão de mostrando mais ou menos de debater e o Careca foi lá e fez a defesa. Agora vai bater o Bombado. Bombado está preparado lá para a cobrança. Prepara lá o Bombado, é canhoto. O Paulo Henrique vai tentar dar uma catimbada. O Bombado pega a bola, bate forte, né, o Bombado? Camisa meia dúzia do time do Capital, para tentar botar o Capital na frente. Bombado prepara a cobrança. Não toma muita distância o Bombado. Vai bater de pé esquerdo. Paulo Henrique lá no gol. Bombado para a bola. Partiu. Pé canhoto na bola. Gol do Capital. Bola na rede. Goleirão foi nela ainda o Paulo Henrique, hein? Mas o Bombado pegou firme, pegou forte. Põe a bola na rede. Faz 2-1 para a equipe do Capital na frente. O Capital na disputa de pênaltis. Vai lá o Bela Vista para tentar igualar agora, vai para a terceira cobrança. O Vinícius, né, tá na bola. Vinícius que entrou no decorrer do jogo, tem um gol no campeonato. Prepara lá a cobrança. Vai tentar igualar a disputa de penalidades. Vinícius, camisa 11. Entrou no decorrer da partida aí, ele entrou exatamente no lugar do Samuel. Já no segundo tempo, né? Vinícius para a cobrança. Expectativa do torcedor, silêncio, né, do torcedor do Bela Vista em grande quantidade aqui no estádio Jorge Filho. Prepara lá o Vinícius. Duelo dele com o Careca. Vinícius para a bola, recebeu autorização, está pensando em qual canto ele vai bater. Para a bola, Vinícius, pé direito. Pega Careca! Defendeu Careca, defende a segunda. Bateu mal o Vinícius nas mãos do goleiro. Pega mais uma, o Careca vai se consagrando o goleiro da equipe do Capital no jogo. Dá um passo gigante para botar o Capital na final da competição.
Agora vai o Jonathan. Pênalti, bateu mal o Vinícius nas mãos do goleiro, Ademar. Bateu mal o Vinícius, ele telegrafou, ele avisou onde ia cobrar. E o Careca foi muito bem, não precisou fazer muito esforço, porque o Vinícius praticamente bateu em cima do Careca, saiu grande, é um grande goleiro, e fechou o gol e o Vinícius acabou se atrapalhando. Perde, portanto, Bela Vista, a segunda cobrança de penalidade máxima. Agora quem vai bater é o Jonathan. Prepara lá o Jonathan. Pé esquerdo, ele vai bater. Entrou também no decorrer do jogo, Jonathan. Camisa 17 da equipe do Capital. É ele para a bola. Tem autorização lá do árbitro. Vai partir para a bola o Jonathan. Pé canhoto, na trave! Na trave a bola do Jonathan. Ele soltou a bomba. A bola bateu na trave. Não entrou. Deu sorte o time do Bela Vista. Os jogadores vão lá para dar apoio para ele. Tony Love vai lá, vai também o Douglas. É, soltou uma bomba, mas errou o gol, Ademar. É, bateu com muita força, né? Mas acabou acertando apenas o travessão e perdeu aí a chance de, quem sabe, consagrar a equipe do Capital. 2-1 para a equipe do Capital. Tony Love e Bombado converteram. E agora é o Paulo Henrique, hein? Agora é ele que vai bater. Prepara lá o Paulo Henrique. É a chance do Bela Vista de igualar a disputa. Para a bola, Paulo Henrique. Ainda tocou na bola o Careca, quase pegou, ela foi para a rede. Paulo Henrique, bola na rede. Tá igual, 2-2. E o time do Capital vai para mais uma cobrança, vai para quarta cobrança. Bela Vista já bateu 4. Então tá 2-2 na disputa. A chance aí de colocar a equipe do Capital na frente. Para o Capital bateram Tony Love, Bombado e Jonathan. Jonathan perdeu, Bombado e Tony Love converteram. O André Cunha e agora o Paulo Henrique converteram para o time do Bela Vista, que perdeu 2, com Vinícius e com o Murilo. Agora vai lá o camisa 19, que é o Zazá. Fez o gol de empate. Para a bola, Zazá, para a rede. Canto esquerdo lá do Paulo Henrique. 3-2 para a equipe do Capital na disputa de pênaltis. Bateu bem o Zazá, hein, Ademar? Bateu bem o Zazá, foi bem na bola, né? Já tinha feito lá o gol durante o tempo normal e agora vai lá, então, o Zazá para fazer justamente mais um gol de pênalti para a equipe do Capital. E agora o Douglas vai para a cobrança. Agora vai o Douglas. O detalhe é o seguinte agora, a conta é a seguinte, o Douglas tem que fazer e o Capital não pode converter a quinta cobrança. Tá 3-2. Se perder o Douglas, se o goleiro pegar, se ele chutar para fora, o Capital estará na Copa do Brasil e na final do Campeonato Estadual 2023, na Copa do Brasil do ano que vem. Douglas para a bola, tem autorização do árbitro, partiu, para fora! Acabou, o Capital está classificado! O Capital vai para a final do Campeonato Estadual, Douglas chutou para fora, penalidade. Comemoram aí os jogadores da equipe do Capital. Bola fora, perde a equipe do Bela Vista a chance em casa de se classificar, saiu na frente. Teve 1-0 durante todo o jogo, tomou gol de empate. Já nos acréscimos, você viu aí na repetição a batida do Douglas, bateu forte, bateu para fora. Bola passou à esquerda lá do goleiro Careca. 3-2, a equipe do Capital venceu, está na final do Campeonato Estadual, Ademar. Ok, aqui está o técnico Tinho. Falando dessa desclassificação, o time faltou aquele camisa 10 para esfriar o jogo. O que faltou a sua equipe, Tinho? Faltou um pouquinho mais de tranquilidade, né? Eu acredito que nós fizemos gol cedo, né? A gente perdeu 3 jogadores por contusão dentro do jogo. Tentamos arrumar ali, mas os meninos com pouca experiência acabam, né, não tendo aquele cadenciamento, aquela tranquilidade. Infelizmente, no finalzinho, sofremos o gol aí. Nos pênaltis é loteria, né? Isso pode atrapalhar os planos da equipe, não? Acredito que não, é lógico que prejudica, né? A gente tinha planejamento já para o ano que vem, tudo certinho, mas infelizmente não aconteceu. Agora é levantar a cabeça, trabalhar de novo, se Deus quiser, o ano que vem nós chegar no objetivo. Ok, um abraço. Obrigado. Tá aí o Tinho Damasceno, né, falando dessa conquista. Tá aí o Tinho, vamos conversar aqui com os jogadores do Capital, atletas do Capital aqui, vibrando, claro, por essa conquista. Vem cá, André. Luiz Felipe. Luiz Felipe chorando aí. O que foi, parceiro? Aí, Luiz Felipe. Ah, né?
time. Muita luta, né? Muita luta. Muita luta, muita dificuldade para a gente conseguir chegar aqui. Muitos falaram que a gente não ia chegar. Deram um pouco por cento para a gente chegar. Falaram que a gente não ia chegar, que a gente era um patinho feio, que o nosso time estava em construção. Mas graças ao nosso bom Deus, poderoso Jesus Cristo, que nos deu força, vigor, para que nós pudéssemos chegar até aqui. Enfrentamos uma grande fila ali, uma grande fila de caminhão que estava ali, teve um acidente ali na frente. Nós demoramos para chegar, mas conseguimos chegar. Graças ao nosso bom Deus, graças ao nosso bom Deus. Isso daqui é fruto de muita oração, muito trabalho, muita dedicação, porque Deus não deixa que os seus filhos sejam desamparados, como diz a Bíblia do Senhor. Nós agradecemos muito a Deus, porque hoje nós estamos na final. Vamos na final! Aí, Careca, faz favor. Conversar aqui com o goleiro Careca. Ele que realmente, parabéns pelo sucesso, pelas defesas, pelo espírito de luta, muito espírito de luta, principalmente no segundo tempo, o time não se entregou, né? Muita luta, esse grupo merece muito. A gente passou um sofrimento da porra nessa essa logística pra cá. A gente no meio do caminho teve um acidente, vem um tempão lá parado, chegamos em cima da hora do jogo, mal aqueceu, não fizemos pré-eleção, mas esse grupo aí é muito trabalhador, merece muito. Eu queria dedicar essa vitória à minha esposa que está em casa e minha família. Boa sorte. Valeu, Deus abençoe. Tá aí então, Careca falando aqui com os amigos da TV Assembleia, a TV Careca do canal pegou do dois YouTube, pênaltis, Esporte, né, Mais TV. O Careca pegou dois pênaltis, pegou o pênalti do Murilo, pegou o pênalti do Vinícius. Ainda contou com a sorte que o Douglas chutou para fora. E o Capital está na final do Campeonato Estadual 2023, está na Copa do Brasil do ano que vem. Futebol da Capital de Palmas vai voltar à Copa do Brasil, às competições nacionais na temporada de 2024. Com o Capital Futebol Clube como representante do estado do Tocantins nas competições na temporada do ano que vem, Ademar. O Fabrício chorando, o Fabrício está chorando, o treinador. Pediu um tempo, né, porque realmente foi muita emoção para ele. Ele achava que realmente dificilmente chegava. Né. Bom, vou chegar aqui com o Zaza. O Zaza primeiro fez o gol do empate, né, e depois garantiu também o seu pênalti na cobrança lá, né, Zaza? Rapaz, Deus é muito bom. Ali no finalzinho, eu fui feliz, fiz o gol, mas a equipe toda está de parabéns, o que a gente vem passando essa semana aí. Aconteceu um negócio aí quando a gente ia treinar. Aí o busão da gente que vinha buscar a gente virou. Mas graças a Deus o motorista não passou nada. Mas Deus é muito bom, honrou a gente com a vitória. Aí, boa sorte. Obrigado. Aí o Zaza, que foi o autor do gol de empate da equipe do Capital. E depois acabou marcando também a cobrança de penalidades máximas. Capital, então, está na final. Para decidir no outro final de semana, a final contra o Tocantinópolis ou o Tocantins, o classificado que vai sair no jogo de amanhã. Nosso muito obrigado à recepção que tivemos aqui em Angico, ao pessoal do Cachoeirinho, ao pessoal de Bela Vista, do time do Bela Vista e todos eles. Muito obrigado a todos e muito obrigado mesmo pela grande audiência que nós tivemos aqui pela TV Assembleia, canal do YouTube Esporte Mais TV e pelo Facebook da Rádio Unitins. Um abraço a todos. Gilmar Santos no comando para fechar essa jornada esportiva. E os jogadores, comissão técnica da equipe do Capital, comemoram como se tivessem conquistado o título, né? E, na verdade, é para comemorar mesmo, porque o Capital está na final do Campeonato Estadual pela primeira vez. Capital vai decidir o campeonato, vai enfrentar o Tocantins de Miracema ou Tocantinópolis. Os dois decidem amanhã, 3:30, em Tocantinópolis, a outra vaga, para ver, para saber quem vai enfrentar o Capital na grande final. Se for o Tocantinópolis, primeiro jogo em Palmas, o segundo no Ribeirão. Se for o Tocantins de Miracema, o primeiro jogo em Miracema, o segundo em Palmas, no estádio Nilton Santos. Agora é aguardar. Aqui deu 3-2 para a equipe do Capital na disputa de pênaltis. Tony Love converteu, o Anderson Bombado também converteu e o Zaza, os três pênaltis batidos e convertidos pela equipe do Capital. Lembrando que o Jonathan chutou na trave. Pela equipe do Bela Vista, André Cunha converteu uma penalidade e o goleiro Paulo Henrique também. Perderam o Douglas, né, que chutou para fora. O Vinícius e o Murilo tiveram as penalidades, as cobranças defendidas pelo goleiro Careca, sem dúvida, um dos grandes aí, um dos heróis, né, do time do Capital. Para comemorar, veja aí também o abraço do presidente, do Ricardo, com o Fabrício Carvalho. É para comemorar muito, né, o time do Capital, essa classificação suada, sofrida, esteve em desvantagem quase todo o jogo, conseguiu empatar aos 54, já nos acréscimos do árbitro Laelton Martins,
jogo que o Capital perdia por 1-0 e foi lá buscar a igualdade depois da classificação na disputa de penalidades. Muito obrigado a você que nos acompanhou aqui direto do estádio Jorge Filho, na cidade de Angico. Um para o Bela Vista, um para o Capital no tempo normal, na disputa de pênaltis. 3 para o Capital, 2 para o Bela Vista. O Capital vai decidir o campeonato de 2023. O Capital está na Copa do Brasil, está na Série D, estará também na Copa Verde no ano que vem, na temporada de 24. Um abraço a todos, com as imagens do Edmar Rodrigues, do Deusimar Bispo, a direção de imagens do Orlando Tavares, reportagens e comentários do Ademar Costa. Estivemos na TV Assembleia, muito obrigado a toda a galera que nos acompanhou pela TV Assembleia. Pessoal que esteve conosco também no YouTube, no canal da equipe Esporte Mais TV, no Facebook da rádio Unitins FM. Aqui estamos encerrando direto de Angico, na região norte, né? Quase região bico do estado do Tocantins. Um abraço a todos. Muito obrigado pela audiência. Campeonato Estadual 2023 é na TV Assembleia e no Esporte Mais TV. Venha fazer parte da equipe Esporte Mais TV, a maior audiência esportiva tocantinense. No canal do YouTube Esporte Mais TV, no Instagram, no Facebook e no site Esporte Mais TV. Venha anunciar conosco e seja também um campeão de vendas. Fone 63984873276. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco. Acompanhe pela rádio Unitins FM, canal do YouTube Esporte Mais, site Esporte Mais TV, o programa Esporte Mais, de segunda a sexta, de 1 às 2 da tarde. E fique por dentro das principais notícias locais, regionais, nacionais e internacionais. Esporte Mais, o programa mais tradicional e profissional do Tocantins. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campos em Palmas, Paraíso, Augustinópolis e Dianópolis. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade. Reitor Augusto Rezende. Federação Tocantinense de Futebol. Seriedade na organização das competições esportivas, valorizando o nosso futebol tocantinense. Presidente Leomar Quintanilha. Super Casa de Carnes Globo, grande variedade. Super Casa de Carnes Globo. Alto padrão de qualidade, mercado, padaria, verduras, frutaria, a melhor casa de carnes da cidade. A nossa família é sua família, com um atendimento personalizado. Gelo, refrigerantes, bebidas variadas, carvão e churrasqueira e carnes temperadas. Na 208 Sul, salgados e variedades. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade. Vai lá, pessoal, no Compadre Gonçalves, na 208 Sul. Super Casa de Carnes Globo, alto padrão de qualidade.